Sejam muito bem-vindos a mais um mesão de Commander com os apoiadores do canal. Hoje um mesão especial, só decks pré-montados de Outlaw. Demorou um pouquinho pra gente fazer esse mesão, mas conseguimos juntar aqui três apoiadores com deck pré-con e a gente vai fazer essa mesa mais pra ver como é que os decks se comportam numa mesa só com esses decks, entendeu? Já tive a oportunidade de jogar com a Olivia, mas ainda não vi e não joguei com os outros decks. Então, primeira vez que eu vou jogar com o Gont, primeira vez que eu vou ver a Estela e o Yuma, tô bastante curioso, porque depois dessa mesa eu quero fazer um vídeo com, sei lá, uma análise assim do que eu achei, de repente fazendo um rank aí, etc e tal, beleza? Então vamos começar a apresentar aí os jogadores e os decks, começando aí pelo Eric, que tá vindo de Olivia, o único deck que eu joguei agora. Ô Eric, já jogou com esse deck aí já? Primeira vez, como é que é? Já joguei acho que umas duas vezes com ele, achei Boa. muito bacana a mecânica. Boa. Ela é 4 mana 3-3, né? Sempre que um ou mais fora da lei darem dano de combate a um jogador, eu crio um tesourinho, sacrifica, paga 3, sacrifica dois tesouros, eu coloco o marcador mais um em todas as criaturas que eu controlo. Boa. Então, E o que que tu tem sentiu várias assim? O que que tu sentiu interações. que é forte no deck? Qual que é a mecânica que você gostou mais assim do deck? Principalmente de criar tesouros, atacar todo mundo, aí eu já crio três tesouros e aí eu tenho mais mana, dá para fazer mais coisas. Tem várias interações interessantes entre as criaturas, né, dos Outlaws. Apesar de não ser um tipal, é quase um tipal, né? Boa, boa. Ó, temos aqui É Nerd bem Luiz bacana. com a sua especialidade, né, Nerd Luiz? Não Izetezão. tem jeito, especialidade da Ele, casa. inclusive, pegou esse deck pra poder jogar de Niv Mizzet no próximo pré-campeonato, né? Foi exatamente isso. Eu vi a lista. Aí, quer dizer, me mandaram mensagem. Você viu a lista? Eu falei, não. Ele falou assim, pô, parece que foi você que montou esse deck. Eu falei, então é esse que eu quero jogar. E aí eu comprei. Mas é um deck muito divertido. Não joguei com o Niv ainda na zona de comando. Tô testando a Estela, que é uma comandante que eu achei bem legal também. E ela diz, né? Toda vez que você conjura sua segunda mágica do turno, você exila o topo e pode jogar até o final do próximo turno. E aí ela tem a segunda habilidade, que é quando você pode virar ela e você copia a Instant ou Sorcery que você controla. Você pode escolher novos alvos para cópia e você pode ativar isso se for a sua terceira ou mais mágica que você conjurou aquele turno. Mas é aquilo, né? Um deck de Spell Slinger padrão ali com basicamente todos os staples do Izzet. E me deixou muito feliz quando eu vi a lista. Foi um motivo fortíssimo para eu ter comprado. E eu tô curtindo muito ele. Boa, boa. Bem, rapaziada, hoje eu tô vindo de Gont. Confesso que estou um pouco preocupado, porque é um deck de roubar carta, né? Ele é um 5-5 e as mágicas que eu conjuro que eu não possuo custam um a menos. E aí ele diz que toda vez que uma ou mais criaturas que eu controlo causa dano de combate a um jogador, eu olho a carta do topo daquele jogador e depois exilo ela virada para baixo e eu posso jogar aquela carta enquanto estiver exilada e gastar mana de qualquer tipo para conjurar ela. Eu vou sugerir uma coisa aqui para mesa, vou ver se vocês acham legal ou se tem uma ideia melhor. Mas sim, a minha ideia é, mano, a habilidade do Gont, a pessoa que estiver atacando só revela do topo, exila e todo mundo vê e é isso, tá Pode ligado? ser, Porque pode ser, pode ser. senão, Mais mano, vai fácil. ficar uma coisa tipo assim, senão eu vou ter que ficar anotando porque eu vou esquecer as cartas, enfim. E tem muita coisa no deck de roubar, de fazer mágica dos outros. Então assim, esse é um cara que pra Spell Table eu acho ele meio esquisito. Vamos ver agora se isso se confirma ou não, se de repente às vezes até não é tão ruim quanto eu imaginava. Mas o cara mesmo que eu gostei desse deck, que eu provavelmente vou montar um deck dele, é o Five Boots, que é o comandante secundário. Esse aqui não é o do deck, né? Eu acabei abrindo naquele, no Collector Sample. E quero montar um desse carinha aqui, mas eu quero montar um deck temático de cinco botas. Então, botar as cinco botas equipadas no Félix e ganhar o jogo Se pelo equipar favor. 5 botas. É isso que eu ia perguntar. Se equipar 5 botas é o Incon? Eu acho que tem que ser, tá ligado? Eu acho que tem que ser. Olha aí, Tiago, você ó, precisa de um Carry bundo com acabou essas de mandar botas. 40 meses aí, ó. Tamo junto. Chuta cinco bundas com essas botas. Tamo junto, Carry. Beijo no seu Nossa. coração, meu amigo. Carrion que tava no último pré-release, o pré-release de Outlaws, ele tava lá na Epic, jogamos lá, sentamos lá perto um do outro, né? E, ó, por último, mas não menos importante, Luquito, que tá vindo de Yuma, que é um deck que eu também achei interessantíssimo e tô doido, tô curiosíssimo pra conhecer esse deck aí, hein? Já jogou com ele, ô Luquito?
Olha, eu confesso que eu joguei com outros decks, não joguei com ele ainda, mas eu já vi ele jogando, então eu sei o propósito do deck, né? Ele é um ramp agro, é bem tranquilo assim e bem divertido, porque ele utiliza o cemitério de uma forma bem legal assim para poder ganhar vantagens de uma e outras cartas também. Boa. Então vamos ver essa brincadeira aí. Então, ó, decks e jogadores apresentados, rapaziada. Todos prontos? Eric, faz as honras aí da casa. Bora, bora, bora botar esse mesão pra rodar, hein? Embora, vou começar aqui. Massa, vou descer aqui um Smoldering Marsh. Escorregando Tem ninguém praia. que entra em pé se eu tiver duas ou mais lentes? Não tem. E tô passando. Beleza. Draw. Estou fazendo uma montanha e passei. Vai lá. Drawzinho. Agora é a hora que o time, né, fica bolado, hein? Pomar erótico. Já até sei, já. Sol Ring. É isso. Dois terrenos, o Sol Ring e o sonho. É isso, pode ir, Luquito. Draw. Tô descendo lane de virada e passando. Esse terreno eu posso sacrificar pra buscar dois lanes. Ah, boa. Ok, untap Cross draw. of Verge. Vou fazer aqui um Scryland. Vamos Boa. ver aqui. Vai continuar no topo. Boa. Bonitinho aqui. E tô passando. Beleza. Draw. Tô fazendo a Filter Land. Vou virar pra adicionar Izzet. Tô fazendo o Goblin Electromancer. Passei. Vai lá. Goblins Eletromancer. Eita, Bom começo. bom começo. Bom começo mesmo. Caramba, essa ring de Drawzinho. um Electromancer do outro. Meu Deus. Putz, calma aí. Ai, Jesus. Ah, mano, faz ser maluco aqui, né? Fazer uma ilha. Vou. Calma aí. A de uma mana de qualquer oponente pode produzir. Ah, o Nerd Luz consegue produzir azul, não consegue? Consigo. Tá, então vou fazer duas azuis. E mais duas aqui. Vou fazer o Selkie Cold Eyes. Vou tomar um de dano aqui da queimadura de mana. Zoeira. Vai lá, Luquito, pode jogar. Ó, 1/1, travessia de ilha. Quando ele causa dano de combate ao jogador, eu posso comprar aquela quantidade de cartas. Eita. Ó, e mandar um salve pro Sartori que mandou 2 meses de inscrição. Sartori, tamo junto, hein, meu querido. Beijo no coração. Descendo um além de que já era um color aqui, que tem Survivor 1, que é deserto. Deixa assim. Tá, deixa. Tô pagando 2. Ah, não, tá, deixa. Vou descer um Perpetual Timing Peace. E eu passo. Ele mila 2 cartas e eu posso pegar 2, zilar ele e voltar a carta do cemitério para limão. Ah, boa. Beleza. Mila 2 cartas suas, né? Vou dar um draw. Que surpresa essa carta aqui. É, eu vou descer aqui um Sun Home. É, gera incolor, eu posso pagar 4 e virar. E a criatura alvo ganha double strike até o final do turno. Boa. Forte. Bem legal. Eu vou pagar 3 aqui. Eu vou fazer um Glittering Stockpile. Ele o vira, gera uma vermelha e coloca um marcador. Daí eu viro, sacrifico. E eu adiciono X manas, sendo de qualquer cor, né? De qualquer uma cor, sendo X o número de marcadores. Pode ir. Boa. Upkeep. Draw. Vou fazer a Torre do Relicário. Três manas, tô fazendo um Gutter Snipe. Passei. Ah, duplinha safada. Então agora suas mágicas custam um a menos e toda mágica instantânea que você faz causa Essa é a dois de dano. 2 de dano a cada oponente, né? Exato. Eita. Boa, Temos boa. um alvo? Temos o Thiago. Temos o Thiago. Fazer terreninho. Aí, rapaziada, eu vou pro Beyblade aqui. São 5, né? 1, 2, 3, 4, 5. Vou trazer o Gonte. O nosso Ok. meninão aí, 5-5, as mágicas que eu não possuo custam a menos, e toda vez que uma mágica criatura que eu controlo causa dano de combate jogador, eu olho a carta do topo do jogador e exilo ela virada para baixo, eu posso jogar enquanto ela permanecer exilada. Aí agora vem a grande dúvida, né? O Nerd Luiz consegue me bloquear? Peraí, isso que o. Não, não consegue bloquear porque sua criatura não pode ser bloqueada. Não, mas ele tem ilha já? Ele não tem ilha? Eu não tenho ilha, eu gero Ah. azul, mas eu não tenho ilha. É, ele não tem ilha ainda. Esse bicho aí, o Eric, é bicho ou é Isso só. aqui É. é artefato, Artefato. tesouro. É um artefato.
Eu acho que eu vou bater no Eric pra poder tentar acertar um bicho, cara. Porque eu acho que o Luquito, a chance maior é de acertar uma mágica não bicho. Então, ô Eric, eu vou te bater umzinho aí. E aí tu Ok. exila aí a carta do topo e eu posso conjurar ela enquanto ela permanecer exilada. Tá bom, é um pântano. Você consegue Deixa eu ver. jogar Consegue jogar. ou consegue, sério? play? Ah, eu Joga. meio play, E o o main meio. play. Nossa, Ok, boa, você pode boa. jogar um Tá. pântano. Ótimo. Então deixa aí que provavelmente o próximo turno eu vou jogá-lo. Valeu, beleza. Passei. Pode jogar, Rodolfo. Draw. Vou descer uma lente de deserto. Tô pagando dois, tô sacrificando para buscar uma planície e uma floresta. Boa. E bota em Entendi. mesa, na mesa, né? Isso, pé na mesa. Boa. E aí, da minha parte, eu passo. Exilado aqui embaixo da zona de comando. Untap draw. Ok. Bom, eu vou. Eu não tenho mais isso aqui. Vou pagar 4. Consigo. Preto, branco, vermelho. Coloco um marcadorzinho aqui. E um incolor. Estou fazendo a Olivia. Wildlife Link. E não tem ímpeto, infelizmente. Tô passando. Graças a Deus. Boa. Mandar um bom dia pro Jota Luiz aí, ó. Tamo junto. Pro. Tá rolando a Firebatzinha agora, hein, galera que tá na Twitch. Tô fazendo montanha. Pô, eu tenho duas linhas de jogo que são legais aqui. Faz uma Então ilha aí, mano. eu vou. Eu tô querendo também, viu? Tô pagando 3, Izzet, uma vermelha. E tô fazendo a Stella. Tela E aí Copa. eu passo. Vai lá. Caraca, o maluco tá montando Tá ficando perigoso o mesmo. setup É o setup ali. gamer, pô. É o Setup setup gamer. gamer, ele tá montando o setup gamer. Ai, cara. Isso aqui é muito legal. Ó, eu vou jogar o pântano ali do amigo Eric, beleza? Vou até pegar o pântano aqui do deck da própria Ok. Olivia. Aqui, ó. Da deck da própria Oh, Olivia. aí sim. Tá sem shield, então ajuda, facilita, né? E aí, eu vou jogar esse cara aqui, ó. Cara, esse cara é muito bom, moleque. Carai, pera. Eu tenho que virar uma preta e uma verde, né? Alguém tá fazendo. O Luke tá fazendo verde aí já? Verde eu tô. Verde, vermelho e branco. Ah, não, mas eu. Branco, branco não. É verde, vermelho e branco. Não, mas eu posso fazer diferente. Eu posso fazer assim também, ó. Virar isso aqui pra gerar preto e verde e azul. Sou burro. Foi mal. E vou fazer o Edric, Spy Master of Trest. Ó, esse cara é muito bom, hein, rapaziada. Toda vez que uma criatura causa um de combate a um dos meus oponentes, o controlador dela compra uma carta. Ou seja, a rapaziada vai comprar muita carta aí. Caraca, mano, tu não tem ilha ainda, né, Nerd Luiz? Não, tô querendo, Ele tá inclusive. se prevenindo. Não, bate aí pra vocês ir lá minha ilha do topo, eu vou ficar felizão. Eu tenho certeza que isso vai acontecer. Não tenho nem Eu vou dúvida. fazer o seguinte, eu vou mexer no vespeiro. Eu vou mexer no vespeiro, tá? Eu vou bater 5-5 no Eric com o meu Gaunt e vou bater Eita. 1/1 no Luquito com o Cold Eye. Então, vou tomar um de dano e tô exilando Aí pra tomar. exila um de cada topo, não é isso? Isso. É, eu não vou bloquear, não. Eu vou tomar cinco Eu aqui. imaginei. Aí, ó, eu vou comprar duas cartas por causa do Edric, beleza? Toda vez que a criatura causa um combate a um dos meus oponentes, o controlador compra uma carta. Então eu vou comprar duas cartas. E aí exila as duas do topo, que no caso é outro terreno. Meu Deus, É, uma painland, tá? eu vou zicar o Não, Eric. é. Uma painland aí. Beleza. E o anjo, é isso? Esse que quando entra. Isso, Anjo da Ruína. Entra exilando, né? Exila É, dois entra exilando duas. artefatos ou encantamentos, não é isso? Isso. Boa. Eu talvez tenha que fazer esse cara indo pro desespero para não ficar apanhando da Olivia, mas enfim, é isso. Nossa, eu não fiz nada ainda, gente. Não, eu tô falando pra não ficar apanhando da Olivia no futuro. Gente, eu não tenho mais o que fazer, não. Eu tô com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete cartas na mão e tô passando. Ah, no passe, eu tô virando aqui e tô mirando duas, tá? Boa. Caiu um Zen de deserto e Mudaia. Mudaia boa. É bom mesmo. Draw.
Deixa eu ver. Estou descendo uma planície. Deixa eu pensar. Pagando 12 aqui, estou castando Trail Discovery. Eu ganho 2 de vida. Eu posso descartar 2 cards. Se eu fizer isso, eu compro 3. Boa. Boa. Ganho 2. 1, Caraca, 2. o motorzinho do deck, como é que vem? Estou descartando 2 aqui. Duas lands. Para dar. Ganhar 2 de vida e comprar 1, 2, 3. Beleza. Deixa eu ver o que Bom mais que eu dia, faço. Moisés. Moisés chegando aí, ó. Estou pagando Pro Painland aqui. 2 aqui. Estou dando um explorar. Um draw. E eu posso descer um land adicional. Estou descendo esse deserto. Carai. E eu estou pagando aqui um para fazer mana vermelha, tá? Um, fazer mana vermelha. Estou dando um Magna Insight. Eu descarto um land e compro duas cartas. Estou descartando um land, comprando duas. Um e Porra, dois. se esse deck fosse de Storm, agora tu tinha estourado. Tá ligado? Faltou, Deck é faltou um de grip land, shot, hein? Dois, faltou um grip três, shot. quatro. Faltou um E Grimmshot. eu tenho cinco lands no cemitério, tá? Só pra avisar. E Cinco eu lands, beleza. passo. O Yuma custa uma menos pra cada land no cemitério, né? Então ele tá Isso. custando três só. Exilo grave ali, rapidão. Caralho, moleque, isso aí. Olha, eu sei que tem Bojo Kabog no deck da Olivia. No deck do Conte, eu não lembro se tem. E eu passo. Um segundinho já volto. Beleza. Beleza. Eu vou pagar 3 aqui e vou fazer um Bound Board. É um artefato, gera uma mana e eu pago um para virar e colocar um marcador de recompensa numa criatura como um feitiço. E sempre que uma criatura com marcador de recompensa morre, cada um dos oponentes do controlador compra uma carta e ganha 2 de vida. Tá aí. Então isso daqui é pra botar um alvo numa criatura. Isso. Já vai Bom, colocar o. eu tô pensando. Tô pensando aqui. Esse seu bichinho aí, Thiago, ele não voa, né? O Ok. Edric não voa. O Edric. Nem o bicho meu Ah, voa, na eu real. vou me vingar aí, né? Tô É batendo isso. 3 aí com a Olivia. Boa. Ela tem Voar e Lifelink e quando conectar dano eu crio um tesourinho. E eu tô passando. Ah, não, tô passando não. Tô passando não. Eu vou pagar um aqui e vou colocar um marcador de recompensa no Recompensa. Gonte. Boa. Reward. Deixa eu ver aqui o que eu Quem posso. matar o Gonte Vai dar recompensa pra todo mundo, dá né? recompensa para todo mundo, Menos pra exceto pro minha. Thiago. Tô passando agora. Fechou. A Boa. recompensa faz o quê mesmo? Compra Faço. duas cartas e ganha 2 de vida. Bom, hein? Parece bom. Deixa eu ver. Cara, cadê meus dados do Senhor dos Anéis? Vou colocar o um marcadorzinho aqui que eu usei o stockpile. Achei. Aqui, ó. O Gold está carregando o anel agora. Tô pagando 2, fazendo um Sinete Arcano. Aí vou gerar uma mana com ele. Tá reduzindo o custo, tô fazendo um Thinking Twice. Draw a card, flashback paga 3, né? Aí triggers. Cada oponente toma 2 de dano do Gutter Peraí, Snipe. Eric, tu ganhou a vida da Olivia? Que tu. Vou colocar Lifelink? agora. Boa. Aí, pronto. 37, é isso. Isso. Aí cada oponente perde 2 de dano. E antes de resolver, né? Eu exilo o topo e posso jogar até o final do próximo turno. Porra! Boa. Ah, Tá. humilde, humilde. Vou dar o meu draw agora. Eu vou virar
pra adicionar duas azuis. E aí eu vou fazer o Ponder, né? E aí, em resposta, eu vou virar ela pra poder copiar. Então tem... Ponderar dois Ponder. Vezes. E isso, a gente toma mais dois, né? Toma mais dois, exato. Então até agora foram uns 2, 4, 6 de dano no total? Não, 4. 4 de dano. 4 de dano, tá. 4. Uhum. Olha o 3 do topo, coloco de volta em qualquer ordem. Peraí. Cards do topo, posso colocar de volta em qualquer ordem, tá. Eu posso embaralhar, beleza. E aí, draw a card. Olha o 3 do topo. Tá, eu vou fazer assim. E aí, vou dar um draw. E aí, agora, olhar de novo. 3 do topo. Agora eu vou embaralhar. E aí, dou draw. Olha o ban como é que vem nesse deck. Pode nem embaralhar o deck, mas... É 2-3-1, né? 2-3-1, é isso. É o tá, padrão, então... né? Que tem que muito fazer vou, uma camisa. Vou jogar um pra baixo aqui, ó. Pronto. Fazer muito uma camisa 2-3-1, tá ligado? Eu dou o draw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beleza. Vou passar, não vou bater ninguém, não. Humilde! Já deu 4 de dano em todo mundo, né? Pra que bater? É. Tu tem ilha aí, ô Nerd Luiz? Oi? Tem ilha aí? Que tem? Tem ilha? Na mesa não. Um dia elas chegam. Aí é foda. Mas... Mano, acabei de perceber que eu esqueci de comprar duas cartas do Cold Eye, eu acho. Tipo, bati duas vezes e não comprei. Mas foda-se também. Que é esse aqui? Ih, esse cara que jogou T2. Não, jogou T2 não, mas eu já joguei com esse cara no pré-release, eu acho. Caralho, que deck nojento, moleque. Que deck nojento. Não esquece da lente que você tem aqui, que você pode jogar. Eu tô ligado, mas eu preciso de uma. Eu preciso de uma. Duas azuis numa moto. Vou fazer minha ilha aqui. Pronto, agora eu tenho duas azuis numa moto. Pô, moleque, esse deck é meio. Sei lá. Vamos pro combate, né? Porra, vou ter que aproveitar o último resquício aí de... Se bem que o... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Pô, mas aí é exagero demais, né? Porra, vou comprar carta pra caralho, vou perder... Ah, foda-se. Combate! Eu vou no Gont, no Nerd Luiz... Tá. Cold Eye no Eric e Edric no Luquito. Okay. Dois do Eric. Edric, né? Tomei um. Edric, dois, cinco, né? Isso. Toma cinco. Demorou. Então eu vou comprar três cartas, mais o do Cold Eye, quatro cartas, e vocês vão exilar, cada um exila uma carta do topo. Um. Nossa. Dois, ai. Três. Nossa, essa doeu, hein? Porra. Cadê? O que foi? Vandalblast. Meu Deus. Nossa, Vandalblastzinho. Yakubis, obrigado pelo follow. Deixa eu ver só o que eu comprei aqui. Ah, foi só o Cold Eyes em mim? Foi um em cada um isso. Foi só o Cold Eyes, tá, umzinho beleza. De dano. Tutu, DH, obrigado pelo follow. Mórbido. Beijo no coração. Oi? Você pegou o oportunista mórbido. O oportunista mórbido é quando morre e compra. Pô, mas amigo... Eu vou ter que descartar, tipo, muita carta, tá ligado? Ah, mas vai ter inclusive, a mão dos sonhos aí. Eu ia falar, inclusive, não deveria nem ter baixado o terreno, mas eu deveria sim, senão, tipo... Senão não teria coisa pra... Não, deixa esse oportunista mórbido aí, exiladinho aí, uma hora a gente joga ele. Esse Vandal Blast deixa exiladinho também, uma hora a gente joga ele quando precisar, deixa quieto aí. Eu vou agora dar uma acelerada aqui, dar uma coisada aqui. Aqui eu gero 3 manas, né? Eu sou burro, não. Eu quero fazer o alcance do Kodama. Gera, né? Tá, é. Você vai pagar um pra gerar 2 e vai jogar porra, mais uma. Gera. Tá, beleza. Então eu vou pagar 3 aqui pra fazer um Kodama's Reach. Vou procurar por duas basic lands, colocar uma virada e outra na minha mão. Provavelmente vai ser descartada. A virada vai ser um... Vou pegar um pântano, que eu provavelmente vou descartar. E uma floresta. Caralho, era só um... Como é que fala? Era só uma torre do relicário, né? Pra dar uma moral. Só isso. Tipo essa daqui, né? Ah, tipo essa daí. Ó. 2, 3, 1.
Tá, beleza. Aí eu vou. Eu já vou até deixar essa parada aqui porque eu vou descartar essa porra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Caralho, eu vou descartar todos os terrenos. Aí talvez seja um pouquinho. Ai, mano, eu tenho. Porra, 4 manas só? 4 manas é pouco. Acho que eu vou fazer esse cara aqui, mano. Pra descartar um pouquinho. Quer dizer, não vai fazer diferença, vou ter que descartar de qualquer jeito. Foda-se. Vou fazer esse cara aqui, ó. É esse que eu falei que era o cara que eu comprei esse turno agora, que eu já vi esse cara jogando T2. É o ladrão da sanidade. Eu ia falar chefe da sanidade. Porra, tô sabendo legal inglês. Tô bem preparado pra viajar, né? Pra lá pra fora. É. Voar 2-2, toda vez que ele causa dano de combate ao jogador, eu olho as três cartas do topo do grimório do jogador e exilo uma delas virada pra baixo. Depois eu coloco o resto no cemitério daquele jogador. É, enquanto aquela carta estiver exilada, eu posso olhar ela e conjurar ela. E eu posso gastar Wada Wada, qualquer mana, Wada Wada. E eu vou passar, eu vou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu vou descartar belíssimos três terrenos e espero que os deuses do Magic não me punam por isso. É isso, pode jogar o Luquito. Draw. Ok. Pagar uma incolor aqui, tô descendo o Sorving. Tô pagando 2, 4, 5, 6 manas. Tô descendo em Angel of Indemnity. É, voar, lifelink, 5-5, quando entra no campo de batalha, eu retorno uma permanente de valor 4 ou menos no cemitério para o campo de batalha. Boa. Mudar ela. Nossa, aí. Olha, revelado, e posso, Jogar jogo o topo terreno adiante. revelado e posso jogar terrenos para fora. Jogo e jogo um adicional. Black, eu acho incrível como o Luquito tem a habilidade de fazer os decks pré-montados parecerem decks construídos, tá ligado? Tipo, mano, caralho, na moral, tu é muito bom jogar com pré-montado, cara. Parabéns. Entrou virado e agora revelou o próximo. Tá, é Eita, que é isso? É o PF? PF. É o PF. Jesus É o PF. Cristo! E da minha parte, eu só passo. Só isso tudo. É só tudo isso. Se você der um PF no Gond, acontece umas coisas boas Ah, que isso. É, mas Não, eu tenho porque que quando comprar morre. ele, eu não consegui Quando comprar. morre. Tô com Ah, 4 o PF. PF exilo, na verdade, verdade, verdade. Ah, é verdade. É verdade. Ok. Vocês têm que matar o Gont, não exilar, porque se ele for exilado, não triga o Bounty que o Eric botou nele. Ó, só queria É mandar o uma mensagem aqui seguinte. rapidinho. Tudu, brigadão pelo follow, brigadão aí por tá seguindo o canal, tá começando agora no Magic, né? Eu mandei um exclamação redes aí com todas as redes do canal, YouTube, Instagram, Twitch já tá aqui, né? Twitter. Se puder seguir a gente lá, dá essa moral aí, porque bastante conteúdo pra ajudar bastante a galera que tá começando também. Já parou com o hate da Olivia? Fala, Elcio, já parei com o hate da Olivia. Inclusive, vou ver se gravo um vídeo sobre isso hoje, mano. Vou ver se gravo um vídeo sobre isso hoje. Já parei com o hate da Olivia. Seguinte, galera, eu vou para a fase de combate. Tá. Vou atacar com a Olivia no Nerd Luiz. 3 de dano voando. Com 3 de vida. E eu faço um tesourinho. Tem nem o que fazer. Daí, eu vou resolver essa mesa aqui agora, né? Não tem Vixe. jeito. Agora Ixi. fodeu. Perdi tudo. Verdade, a mesa do Luquito e do Thiago tão perigosas, mano. Então, né? Tá nada. Mas eu vou Ah, tu resolver tudo. compra Posso uma botar carta, aqui. Eric, por causa do Edric. Comprou uma carta. Beleza, comprei aqui. Opa, essa carta é boa. Essa carta Aí, tá vendo? Pra depois não falar que eu nunca te dei nada. é boa. Eu tô pagando 5 aqui. Ok. E eu tô fazendo com Até duas sei o que pretas é. aqui, duas pretas Não sei não. aqui. Estou fazendo a Massacre Girl. Eita. E em resposta a ela, Ah. eu vou fazer um Boros Charm, estourando dois tesouros, Tá. deixando as minhas permanentes Não, indestrutíveis. calma. Não tem se você quer fazer isso? Porque ela dá menos um, menos um. Menos um, menos um, ele não protege do indestrutível. Não? Ah, então Não. deixa eu. Então Vai me morrer de deixa aí, qualquer jeito. cara. Vai morrer de qualquer jeito. É.
Então tá bom, é isso. Massacre Girl em campo, ela tem ameaçar 4-4, quando ela entra em campo ela dá -1/-1. Tá. Pra cada uma criatura -1/-1 na cara. Cada criatura que morrer dá -1/-1 de novo, então... Se é o que é 1/1, aí ele morre, é, então. Aí vai dar -1/-1, os dois dois morrem. Aí eu tenho dois aqui. Então vão morrer também. Aí, aí vai eles ser morrem 3, e vai dar -1/-1. Aí a Olivia morre. Morre. Isso. E aí ele vai dar mais -1/-1. Aí a Stella morre. Aí ele vai dar mais -1/-1. Aí o Gold morre. E aí vocês ganham 2 de vida e compram uma carta. Caralho, mano. Essa Massacre Girl aí foi pica, tá? Massacrou. Essa foi, pô. Essa... Porra. Massacrou. Na moral. Só ela que tá aqui agora, né? É isso, né? Só ela que tá aqui e estou passando. É o ótimo já. Zarabiou. Estou só descartando uma carta que eu tô com 8. Vou descartar um. Tô fazendo a torre de comando. Torre de comando. Opa, vou adicionar... Duas azuis, duas quaisquer. Tô fazendo Arquimago Emérito. Boa. Esse bicho é bom. Deixa eu ver. É uma boa limpada, né? Acertou o jogo. Fazer umas contas aqui. Vou passar, vai lá. É o Passas. É o Controlas agora? Vou fazer o Drauzinho do turno. Ai, podia ser um terreno, mas não é. Eu vou pagar 6 aqui. 2, 3, 4, 5, 6. Eu vou deixar um azul até. Não sei o que. Eu vou pagar 6. E vou fazer o Oblivion Sower. Sower, Sower. Oblivion Sower é quando eu conjuro ele, eu, o jogador alvo, exila 4 cartas do topo do Grimório, e eu posso colocar qualquer número de terrenos que ele possui no exílio no campo de batalha sob meu controle. Eu vou dar alvo no Luquito, porque, sei lá, eu acho que ele tem mais terreno no deck. O que, que é pra fazer? Você exila 4 do... Certamente tem. Você exila 4 do Grimório, e aí eu posso colocar todos os terrenos do seu exílio no meu... Não é possível. Não é possível. Um terreno. Porra. Aí eu vou botar a torre de comando e esse... E esse... E essa montanha no, do seu exílio no meu campo de batalha, beleza? Beleza. E aí, pra adiantar o jogo, vou pagar uma mana azul e uma preta. Vou fazer uma Baleful Strix. Quando entra, eu compro uma carta. Deixa eu só botar aqui pra galera ver. Entra, compro uma carta. E... Eu vou pagar uma mana azul com a torre de comando. E vou fazer o Triton Stalker. Ele é 1/1, não pode ser bloqueado. Eu não fiz terreno no turno, né? Não fiz terreno no turno. Vou fazer uma Woodland Cemetery. Tô com 5 cartas na mão. Mas hã? O land que você fez meio exilado não era do turno? Acho que não. É porque eu coloco, ó. Você pode colocar qualquer número de terrenos que aquele jogador possui no exílio na mesa. Então, tipo, se você tivesse 10 terrenos no exílio, eu podia botar ele. Podia. Uhum, e aí eu tô passando. Só vou pegar aqui a montanha e botar na mesa aqui. O deck da Olivia tá me ajudando, pô, a jogar esse jogo. Caralho, não tem nenhuma montanha aqui. Tá. 3 mana. Cara, não tem montanha no deck da Olivia. Escute Swarm, beleza. Esse aí é bravo. Meu amigo. Esse ano é Evolved Wilds. Vou colocar o dado em cima dele, né? É, como entrou um terreno, entrou uma cópia dele mesmo. Sim, porque você já tem mais de 6, né? Uhum. Exatamente, deixa eu pegar uma montanha só aqui. Essa Massacre Girl veio cedo, hein? Veio cedo, mas não. Eu acho. Eu tenho certeza que com 3 decks. Eu acho que ela veio na hora certa, mas assim. 4. Precisa de outra, aqui. Né? É. Dá um blink, né, Luiz? Mas dois, só é pouco. 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Titã. Titãzada. Voltou. Aí 4, entra mais 4 aqui. Meu Deus.
Sacrifico, aí de 4, agora precisa de dado maior. Vou pegar. 32, não? 32? Eu acho que é, não é um dado maior. Pra... É para cada um entrar mais um, é isso? É, para cada um entra mais um. Então são Ah, 8, não, não. Eu tem achei que ele ia 8. buscar 2, perdão. Eu achei que ele ia buscar 12. Não, entrou um, virou 8. Agora tô buscando mais um. Ah, vai É virar 16 16. Vai virar agora. 16, é 17. Isso, 16. Tô Jesus buscando. Cristo! Pega o calculador aí, rapaziada! E tô passando. Oh, isso é carta de arena, viu? Não é carta jogando mesão isso Isso aí. é carta de arena. Caralho. Dando brawl. Muito bom, moleque. Isso é demais. Isso é carta de arena, é foda, mano. Ah, mas é, pô. É, pô, sei, pô. É errado lutar. Deixa eu ver. Tá pesado aqui. Vamos ver. Tá esquisito mesmo. 3, 4, 5, 6, 7. Seis, então, 12. 12. Tá, vou fazer o seguinte. Estou pagando aqui uma vermelha, mais um marcador, duas vermelhas e mais três, cinco manas e estou fazendo chuva de riquezas. Quando entro em campo, eu faço dois tesourinhos. A primeira mágica que eu fizer, cujo tesouro, né, tenha sido utilizado, tem cascata. Boa. Então eu vou estourar três tesouros e eu estou fazendo a Capitã Lunar Storm. Boa. Tem cascata, vamos ver o que que vem aqui para dois. Já veio isso daqui, ótimo. Macaguinho? Impulsive Pifter é um goblin. É um goblinzinho. Quando ele morre, você Quando ele bota morre, eu crio um tesouro. tesouro. É, e tem Core 4. Boa. Ok, Boa, boa. sendo feito aqui. E estou indo para o combate. É, tá difícil ali no lado dos cascudos, né? É, tá bem esquisito. Tá Ali ficou esquisitando. complexo do nada. A Strix tem Death Touch, então não tá legal também. Quanto que é seu bichinho aí, né, Luiz? 2-2. 2-2? Ok. Então vai ser o seguinte: eu tô batendo com a Massacre Girl em você e com a Capitã também. Quando ela ataca, eu faço dois tesourinhos. Tomei Dois seis. não, um só, né? Mas não, faz um tesourinho, eu fico com dois. Isso. Tá, tomei seis. Quatro, cinco, E seis. é isso. Estou passando. Um, dois, três, quatro, cinco, seis cartas na mão. É isso, na humildade. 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 Meu Deus Tipo. do céu. Draw. Lenda do turno. Ei, Thiago, é ele que você queria. Agora, pô. Agora foda-se. Agora o céu que tá no cemitério. Deixa eu ver. Selkizinho. Caralho, moleque. Eu vou. Tristeza. Vou pagar três. Fazendo uma propaganda. Enganosa. Isso daí. Bate com os Quero cascudos lá, evitar os cascudos, exatamente isso. Nossa. Nossa, isso foi cruel, cara. Eu tô olhando, nossa. Vou pagar dois, tô fazendo um Thunderclap Drake. Ele tem voar 2-1. Instant Sorcery custa 1 a menos. Eu pago 3, sacrifico ele. A próxima Instant Sorcery que eu conjuro, eu copio ela para cada vez que eu conjurei meu comandante da zona de comando Nossa. nesse turno. Bom. Nesse turno, nesse jogo. Deixa eu fazer umas contas aqui. 4. Reduz 1. 2. Tá. Vou exilar essas quatro aqui. E aí tô adicionando duas, uma azul e uma qualquer. Tô fazendo um Cruzeiro do Tesouro, vou dar draw 3. Quatro cartas, caramba. Vou dar o draw aqui primeiro do Arquimago. E aí agora, Três. putz, 3. 2 É, Thiago, tá na hora de você 3. fazer ser anjo da ruína pra exilar 2 3 4 essa 5 propaganda. Propaganda, né? É, tô6 7 8. É. pensando nisso agora.
Você pode deixar, né? Que a propaganda é só pra me defender do que mas aí aquela porrada nos cascudos ali. Mas aí o Rodolfo vai ter um. O Rodolfo vai ter um alvo a menos. Aí vai ficar só eu e Eric na reta, porra. Não, mas aí. Escolhas, pô. Escolhas, tá certo, meu amigo. Escolhas. Você vai ver a escolha que eu vou fazer agora. Cara. Eita! Eu nem sei se eu tenho banda pra esse seu e já caro pra caralho. Ele custa um a menos pra mim, né? 5, 6, 7. Ele custa 6. Você tem mana pra fazer, né? Pô, mas eu tenho que fazer o... Ele custa 7, 6 se o Gont estiver na mesa, né? Não, mas eu não preciso ter o Gont na mesa pra conjurar ele? Não. Não, não, não. Enquanto ele é 6 lado, você pode jogar ele. Tem certeza? Aham, porque... Eu não preciso do Gont na mesa pra fazer isso. Toda vez que uma ou mais criaturas que você controla causam dano de combate a um jogador, você olha o topo e exila. Uhum. É, você pode jogar aquele card enquanto ele permanecer exilado. E você pode gastar mana de qualquer cor pra conjurar. Então, mas então, o Gont ele precisa estar pra poder você fazer o trigger de exilar. Mas pra você jogar ele não precisa estar na mesa. É, já tá exilado. Enquanto já tiver exilado, você pode jogar. É, exato. Só que se o Gont estiver na mesa, ele vai reduzir o custo. É. Jogar não está em jogo. É, o Fon tá falando aí no chat que o efeito que diz que pode jogar não está em jogo. É, essa daí eu não acho tão, tipo, tão fácil, não. Na minha cabeça eu preciso da carta da mesa, mas faz sentido o que vocês estão falando também. Tipo, quando fez o efeito, tipo, ele deu esse efeito pra sempre, né? Tipo, enfim. Sim, sim. É assim mesmo. É, eu entendo dessa forma. Não, é desse jeito. Outras cartas já faziam. Cadê o Moisés? Alô, Moisés! Chama o Moisés do grupo. Passou, Nerd Luiz? Passei, pô. A questão aqui não vai mudar, é que só propaganda vai morrer, né? De uma forma ou de outra. Cara. Mas eu podia deixar um turno, pelo menos. Só umzinho. É, pô. Só umzinho. Deixa eu pensar. Comprar aqui a do turno. Tá. Access Tunnel, do topo do Grimório pra mesa. É, adiciona uma mana incolor, eu pago 3 e a criatura alvo com poder 3 ou menos não pode ser bloqueada este turno. Vejam que é a criatura alvo, não precisa ser a minha criatura, hein? De qualquer forma, eu acho... Opa! Valeu, Sam! Tamo junto! Caraca, um ano, hein? Fechou um ano, hein? Boa! Salve, salve, meus queridos. Salve, salve! Pode castar sim, porque é a mesma habilidade. É a continuação do texto. Se fossem dois textos separados, duas habilidades. Boa. Eu fui procurar no Gatherer e mesmo que o Gont deixe o campo de batalha, você pode fazer, tá? Porra, brabo, é isso. E o Sam também mandou agora aqui no... Ele veio com o sub de 12 meses e já veio com a Huli. Obrigado, Sam, tamo junto. Pode conjurar porque é a mesma habilidade, né? Não é uma segunda habilidade, boa. Quer saber? Eu vou deixar mais um turno então. Eu sei que eu vou me fuder. É isso. Eu vou me fuder. Obrigado, amigo. Você é um amigo. A risada do mal dele, tá ligado? Olha lá, a risada do mal dele. É, vai deixar, então já é. Eu vou fazer o seguinte: eu vou pagar 5, 6, 7 manas pra fazer o meu Gont. Deixa eu só ver com o que eu vou pagar aqui, tá? Paga só o Ring 2. Pagar com essa porra aqui que eu não consigo jogar pra nada no meu deck. 3. Aí pagar uma verde, preta e uma azul. Que é o necessário. Falta mais uma, né? São 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Paga com o túnel de acesso. Pronto. 7. E aí fica sobrando essa galera aqui em pé. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. Porque é só o ring. E aí eu vou pro combate. Aí eu vou meter o louco, né? Porque não, tá ligado? Por que não meter o louco? Eu vou bater com um imbloqueável no Luquito, com um voador no Eric, e com 5/8... Caralho, 5/8 na Nerdluz, a Nerdluz tá com pouca vida, né? Eu não vou bater com 5/8, não. Vou deixar ele em pé pra me proteger. É isso. Aí é com você, mas... Ok, a Strix, ela é... 1/1. 1, né? 1/1. Eu tomei 1. E exilando o topo. Isso. Opa! Atirar o xerife. Destrói uma criatura não outlaw. Custa 2. E o outro que exilou aqui é... Entra no campo de batalha, procura terreno. Procura não. É, olha 5 e coloca uma floresta. Posso fazer os dois? Posso? Você pode. Isso aqui é instantânea.
Ah, isso é instantâneo, então pode fazer a qualquer momento. Você só não vai fazer a floresta do seu deck aqui, que eu acho que você vai. Ah, não, você tem floresta. Eu tenho, né? Cuzão. Qual que é o nome verdade. Dessa carta aí, o Eric? Diz aí, mano. É Shoot the Sheriff. Ah, é o do Bob Marley. Shoot the Sheriff, but I didn't shoot no deputy. É, destroy target no outlaw, tá, beleza. Isso é muito bom pra me proteger no futuro, então só preciso de uma mana preta em pé aqui pra fazer isso. Eu vou fazer esse elfo rejuvenescedor aí. Nem sei se é assim que fala. Isso mesmo. Elvis Rejuvenator. Rejuvenator. É, entre campo de batalha, eu olho 5 cartas do meu Grimório, posso colocar um terreno entre elas no campo de batalha virado e o resto no fundo, tá? Então eu olho 5 cartas, né? Posso botar um terreno no campo de batalha, é isso? Uhum. Eu tenho que pagar 2 só, né? Então eu vou pagar... É. Paga com esses 2 aqui, ó. Aí vai ficar com 3 maninhas em pé. Vou olhar assim. 1, 2, 3, 4, 5. Olho. Aí boto um terreno. Virado. A última carta era o terreno. Beleza. Boto ele virado em campo de batalha. Aí eu boto o resto no fundo. É isso. Eu tô com 3 manas em pé. Deixa eu ver se eu quero fazer mais alguma coisa. Não quero fazer nada, vou passar, pode jogar, Luquito. Eu vou procurar esse... Quer dizer, eu não vou procurar. Virando, em resposta, tombando 2 cartas. 1 Boa. E 2. É, caiu uma criatura que tem alcance, os terrenos que controla são desertos em adição aos tipos. É, os terrenos adicionam a mana em qualquer cor, eu posso mirar 2 cartas e ganhar 1 de vida para cada terreno. Beleza? Deixa eu ver o que eu faço. O elfo é 1/1 ou é 2/2? O elfo é 1/1. Tá. Draw. Esse bicho aqui, então. Stoptero. Não é voar. Só um elfo. Um elfo barato. Um elfo canalha. 2, 3, 4, 5, 6. Cada ponto tem o suficiente. Deixa eu só ver aqui. 2, 4, 6, 7, 8. Acho que pode fazer isso mesmo. Um, 2, 3, cadê os brancos? Cadê os brancos? Branco, tem que tapar. Então, é, primeiro eu vou pagar 3 manas e vou castar o Yuna. Boa. Vendo a luz do dia pela primeira vez. Isso. Aí, ele entrou, eu tô sacrificando no deserto. Boa. Dou um draw e crio um Plant War. Bora, tô pagando 2, 4, 5, 6, 7, 8. Vai ficar uma verdinha. Quanto errado. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 manas. E tô fazendo um encore aqui do cemitério. Jesus. Ah, tá. Anjos of Endemit. Tá. Ele tem encore 8, né? Então, quando ele entra no campo de batalha, eu retorno permanente de 4 ou menos do meu cemitério pro campo de batalha. Vai retornar 3, né? Porque tu vai fazer 3 cópias. Isso mesmo. 1, 2. Eu faço. Olha esse aqui, né? Tá na hora de mais um limpa campo, né? 3. Tá mesmo. 3. Então eu vou trazer de volta uma Terromorph, o Dune, que acabou de cair, que tem alcance, e o... Oráculo, que vai dar o topo, que é um land. Land you control e land cards you want that are in the middle are... Ah, tudo é deserto então, tá. Todas as lands deles são desertos. Oh, shit. Então são desertos. Então, primeira coisa, entrou um land, vai trigar o... Vou pôr um inseto aqui, só pra dizer que é ele, tá? Fala russo, como é que tá, meu querido? Então, aqui dobrou, né? Então, a gente vai colocar... 32. O dobro de dadinhos. É porque eles não têm ímpeto ainda.
Ah, tá. Tá. Meteu Isso de ainda. boas. É que tenha isso aqui nesse deck, sabe? É 4, 8, então é 6, 7, 8. É bicho pra caramba. É. A gente percebeu. É bicho pra caramba. Então vou entrar aqui. Esse aqui vai pôr em campo. E causa um de dano no Nerd Luiz. E aí dobra os bichos. Não tem mais números pra me colocar. Não tem dados suficientes pra pôr aqui. Eu nem sei quanto que é aqui. É 12, 24, 32. Vai pra 64. Jesus Cristo. A gente começa a marcar. Anota num papel, tá ligado? Não, mas espera aí, você tá contando só os Mas. dados de baixo? Tem os dados de Ah, os cima de também. cima também. Ah, é. Puta merda, Ele tá então. dobrando só os que entraram agora. Bota na calculadora isso daí, mano. É, já faz na calculadora, sim. Nossa, mano. Por Tá essa pra base de esperava. uns 200 bichos, já. Caramba. Já tô mudando aqui a estratégia que eu ia fazer na minha meu turno. Já tá você ficar vivo, né? Se a gente ficar vivo, tem que mudar. É, calculadora. Então aqui a gente tem 12, 24, 30, 32. 32, 36. 36 mais 42. 42, 40, 50, 50, então, né? Então eu tenho 50 bichinhos no total agora, né? Tá. 48, não? É, 48, tá certo. 48. Até agora é 48. Por enquanto, 48. É, Ele vai estourar esse Terra Mórfica Expense aí, você vai ver. isso. Eu vou estourar ela. Ao estourar ela, também crio mais um plant aqui. Não é relevante. Esse aqui também tá aqui. Eu vou Vai pra buscar um plant. 96, Ave Maria. Blinka essa Massacre Girl aí, não vai achar ruim não. Vou ver o que eu consigo fazer aqui. Não, tá, 96, né? Tá aqui, tá. Beleza, Caralho, pegar um irmão. pouco. Como que eu compro isso, meu Deus? Eu só preciso comprar isso. Droga! Como que eu compro isso agora? É o que que tá Quem no tá no topo aí, meu topo? parceiro? É que eu tava olhando pra tela, não tá aparecendo? Não, puxa um pouquinho pra Não. direita. É o Aí. que dá mais crédito pra Nossa, estreia cadê do meu Grave. buff? E Caralho. custa um a menos pra cada land no Grave, eu achei isso, né? Ou pra cada É. Under, sei lá. Ai, ai, deixa eu ver se eu consigo comprar de alguma. Ai, eu já comprei com o Yuma, então não dá. Deixa eu ver se tem alguma coisa que dá draw. Tá. O Yuma entrou agora? Entrou. E me entrou. Entrou, né? Tá, eu vou dar draw. Eu até sei como que eu vou dar draw isso aí. Já até sei. Então, Como é que é o nome da carta, vou. ô Luquito? Porque não tá Humbler aparecendo. Weed. Caralho. Weed de É Humbler Weed. maconha? É. É Caralho, uma bola beleza. fina, entendeu? Esse 8-8, custa pra cada terreno do cemitério, vigilância, atropelar e alcance. Quando entra o campo de batalha, outras criaturas se controlam. Caralho! Ok. É Deve um Crater ser. Roof de uma mana, É o né? Craterhoof, é É isso. É o o Craterhoof de Javali maconha. lá, pô. É o Javali lá, É o o pioneiro. Craterhoof de maconha, é isso. Pioneiros do arrasamento final. É isso aí. Tá, eu vou. Vamos lá, vou atacar isso daqui no Eric. Eric. E mais esse daqui. Esse daqui também no Eric. E os Tá. anjos? Ah, os anjos, verdade, os anjos. Porra, Eu tô. só vou atacar o Hernan Eles Luiz. vão ser. Não, mas eles vão Você ser. tem Nossa, mana tem que pra atacar pagar? um. Você tem mana É um pra não pra pagar? cada. É, Não, no Hernan Luiz eu não vou conseguir atacar. É isso que eu falei. Você No faz Hernan um pra Luiz eu não. cada e eles atacam, não é isso? É. Se estiver O apto, no anjo. E um caso. anjo em cada um, né? Um anjo em cada um. Tá. Só Você tem que pagar as duas no Hernan manas pra Luiz ver se que acerta. não. Não, É, no ele Hernan não Luiz vai que não. conseguir te bater. Eu vou tomar 5 porque eu tô sem bicho com voar. Tá, Caralho, você vai cara, eu ganhar vou 10 de tomar vida, né, Luquito? 12. Uhum. 14, 15, eu vou tomar 16 de dano, é isso? Isso. Tá Mas maluco. no trigger, eu vou trazer de volta aqui o Terramorph. Aí vai acontecer vezes 2 aqui. Vai para 192 bichos. Aí é sacanagem. Eu vou tirar aqui.
192. Coloca três dados, pô. Escreve num coloca... papel. Não, é só por três dados. Estou sacrificando esse daqui. Uhum. E dando o draw, por causa que ele é também um deserto. Hã? É. Mas nessa conta tá? Não, é quando um deserto forma um cemitério vindo de qualquer lugar. Não, aí não. Você cria planta, pô. Você, não você cria planta. É. Quando você quando ele entra em campo ou ataca, você o draw é só quando ele ataca. Então eu só criei uma planta e vou tirar ele do topo. É isso que eu fiz. É isso, é isso que eu fiz, né? Eu tenho que fazer. E aí eu crio de novo planta, mais vezes dois aqui. Tá, o só... Eric tá com estudo de vida ainda. Só coisa aqui, ó. Ele tá no. Ele tá no topo ainda, né? Não, ele baralhou. O Ferreira, eu vou bloquear o bichinho aí, o Sun Titan. E aí eu crio um tesouro. Boa. Uhum. O cascudo é 1/1, né? É 1/1. Então tu tomou 12, 16, mais 5, 21, é isso? Eu tomei 16 no total, porque eu bloqueei os cascudos. Mas e o anjo voador 5/5? Aí o anjo voador. Ah, tem o anjo, né? É verdade. Mais 5. Nossa, que foi parar no topo também. Puta merda. Que é isso que foi parar no topo? É o que dá vantagem pras plantas, mas não vai. Ah, é o comandante secundário? É. Bom dia, Tuninho! Seja muito bem-vindo. Mano. Eu ganho 10 de vida. Cara, esse jogo escalonou de uma forma esquisita, rapaziada. Será que a gente consegue só nessa virada aqui matar o Luquito? Alguém. Assim. Tá, alguém? Da minha parte, eu passo. Ei, rapaz. O Eric, 10 Luiz. Olha, eu consigo. Tá difícil, tá difícil. Eu consigo abrir caminho. Tá. Cara, 46 de vida ele tem, mano. Aí fica difícil. Eu consigo abrir caminho, mas matar ele eu não sei se eu vou dar. Matar certo, tá difícil, alô? Mesmo, tá duro isso aqui. Uhum. Tá, tô descendo aqui uma caverna de coilos, uma Penland. O que tu travou aqui pra gente? É. Tá, entendeu o celular? Deixa foi. Eu ver. Eu sei, mas eu consigo. É, eu vou ter que fazer isso. Vai ter, não tem jeito. Ó, vou pedir um apoio aí então. Bora. É... Tiago, vou te bater com a Massacre Girl 4-4 ameaçar. Eu tenho que tomar isso. Isso? Mas eu tenho que tomar. Não, você tem que bloquear. Ah, eu tenho ela. Que bloquear. Você tem que matar ela. Ela tem que morrer, tem que morrer. Ah, então eu vou bloquear com o Elfo Rejuvenescedor do Luquito e o Oblivion Sour 5-8. Ok. Massacre Girl morre. Isso. E o meu, agora, na meu elfo segunda morre main também, phase, né? Morre. Beleza. Ela é 4-4. Na segunda main phase, eu vou fazer o seguinte. Como é que fala? Eu vou tentar dar um reanimate aqui. Eu tô pagando 4. Nossa, aí você jogou muito. Puta que pariu. Tô pagando 4 aqui. E eu tô fazendo um back in town do pior jeito possível pra 1. Voltando um outlaw pro campo. Volta o Massacre Girl. E aí vai destruir tudo. Vai destruir absolutamente tudo. É, aí vai pros caralho. Vamos esperar o Luquito voltar pra resolver isso aí. Beleza. Meu Deus, lá vem a segunda Massacre Girl. Massacre Girl. Massacre Girl. Cara, isso é bom, né? Paga 4 e volta um bicho. Desculpa, pessoal. É, tava... você paga X e volta X bichos. Não, é porque nesse caso é 4 humanos. É, 4 humanos. Não, tipo assim, você pagar X e voltar, tipo, o X, né? Tipo, seu bicho, em vez de ser o custo de mana do bicho. Porra, é muito. Porra, não, é muito bom, muito forte. Luquito, o amigo Eric me atacou com a Massacre Girl. Eu defendi, ela morreu e ele tá voltando ela pra mesa. Matou tudo. É. Mata tudo, tudo. É, não tudo. Precisa nem fazer escolta, né, rapaz? Você tem quase 109, 200 bichos? É menos 200, 200. Pra todo mundo. É menos 200, 200. Uhum. Ok. É continuando, eu vou ter. Não vou fazer só isso também, né? Vamos tentar fazer outra coisa. Eu tô estourando 3 tesouros. Tá. Pra trigar o meu Rain of Riches aqui, então vai ter cascata. Tô fazendo aqui um feitiço chamado Julgamento do Conselho. Tá. A gente vai votar, começando por mim, numa não-land que eu não controlo, e a gente vai exilar
cada permanente com a maioria de votos ou empatado com a maioria. Eu estou votando na propaganda. Nossa, que eu surpresa. Eu também voto na propaganda. Ah, não vai adiantar, vai dar empate. É porque eu pensei em votar no Revel of Riches, né? Mas aí vai dar empate. É, eu vou votar no Revel of Riches. Ah, não, mas aí são as duas, né? Aí os dois vão. Ah, então é isso. É o que tá com os marcadores? O Revel. Não, é o que dá cascata, pô, que dá cascata. Ah, eu vou votar nele, eu vou votar nele também. Mas rapidão, só pra ver a ordem aqui. Tem cascata, a cascata resolve primeiro, né? Isso, isso. É, isso. E você usou tesoura, né? Usou, ele pagou 3 ali. Então tá. Terreno, 5 mana, é pra 2. Pra 2. Bruxaria? 1, 3. Não vem nada em 2. Vamos exilar o deck todo. Aí, ó. 2, mete a cana. Tá bom, pô. Tá bom. Excelente. Isso aqui vai pro fundo. Nossa, Mac. É, porra, bonzão esse bagulho aí com o seu judgment. Ok, então vai tirar a propaganda e o Rain of Riches, certo? Isso. Tá exilado. Tá exilado, é isso. Uhum. Nossa, resolveu o problema sem nem precisar jogar a... E... Acho que é isso? Acho que é isso. É isso. Passou? É isso aí, passei, tô passando. Então... Equipe... Draw. Rapaz, isso é legal, hein? 15 de vida e um sonho. Lente do turno. MVP da partida aqui é Massacre Girl até agora. É, até porra! Assim. 3 manas. Vou adicionar mais 2 aqui. Tô fazendo a comandante. Boa, Stella Artois. E aí, com as outras 3 manas, eu vou fazer a carta Izzet mais amada desse canal. Ah, aí, Luke. A Veyran. E aí eu passei. Tá. Eu vou responder a Veyran. Calma, calma. Calma. Prioridade. Thiago, vai fazer alguma coisa? Não, só no passe. Ah, Luquito vai fazer alguma coisa? Não. Aí é. Se ok, for, eu tô agora. Pagando aqui uma vermelha e uma branca. Ixi. Aqui vai pra 4 marcadores. Ixi. E eu vou dar 4 de dano. Ah, não, é Planeswalker. Esse negócio tá. Ela fica na mão dele brigando. É, né? Ninguém viu. Louco pra usar o negócio. Eu tô louco pra usar. Pode ir? Pode ir. Tá, no passe eu vou fazer um Siphon Insight. Eu olho 2 cartas do topo do grimório do jogador alvo, exilo uma delas e a outra bota no fundo. Eu posso jogar a carta exilada a qualquer momento. Pagar mana de qualquer cor e tem flashback 3. Eu vou olhar a carta. Ah, o Grimório do Nerd de Luiz. Quanto que é? É duas. Não? Duas, é. Opa! É a porra. Botinha isso exilou aí? Exilou bem, hein? É, a criatura equipada tem. É a botinha? Vou pegar a botinha do Félix Five Boots. Voar e o Ward 4 e um Sharknado. Mano, pode deixar esse Sharknado desse lado aí pra mim, por favor. Imaginei. Bota no fundo, por favor. Moleque, na moral, tô vendo a luz no fim do túnel. Caraca, Gonte com Sharknado vai ser doido. Não tava vendo não, mas agora eu comecei a ver a luz no fim do túnel, beleza. É, fazer o terreno do turno, o templo do mistério, vai entrar virado eu do Vidência 1, vou olhar o topo aqui. Eu vou deixar no topo. Essa carta é engraçada. Eu vou deixar esse cara no topo e... Caralho, será que eu faço o meu Gaunt, velho, de novo? Pra morrer? Acho que vou fazer o Gaunt pra morrer. É, eu tô tendo que pagar 5, 6, 7, 8. Cara, tem que pagar 9. Ainda bem que eu tenho dinheiro pra isso. É isso. O importante é ter dinheiro. É, deixa eu só... Tem que pagar 9, né? Deixa eu só deixar os que geram. O importante é ter saúde, né? Importante é ter saúde. Não, é importante ter dinheiro, pô. Saúde. Saúde você compra, né? É, saúde você compra. É 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Caralho, separei certinho. 9. É isso, 5. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gaunt na cara deles. E eu tô passando. Por favor, não matem meu Gaunt. Eu não vou nunca mais conjurar ele, tá? É isso. Apenas. Uau. Ah, não, por que, que eu não fiz o Sharknado? Pera. Nossa, eu chapei. Era pra eu ter exilado. Nossa, Thiago, te odeio, mano. Por quê?
Me odeio também, né? Eu fui burro. Quando eu castei a Veiran, era pra eu ter exilado o Sharknado do topo. Ah, não, exilava a bota. Você exilava o Sharknado de qualquer jeito, exilava a bota. Caralho, eu viajei, era pra ter feito o Sharknado, não o Gond. Você faz o Sharknado, você tinha um tubaraço aí. Não, ele ia fazer e ia ficar sem nada. Ele ia fazer mais uma mágica pra ter o tubarão. Não, eu... Caralho, eu fui um farto mental, rapaziada. Fiz a mesma caquinha de querer usar o Boto Charme com o removal de criatura outra. Acontece sempre. É, então... É que eu sou um bom jogador de Magic, eu não leio as cartas. O Luquito está com 35 terrenos, moleque. Que isso? Eu tô pagando 3, descendo em uma. Agora eu tô sacrificando um desenho. Uma coisa pra criar o bichinho. E aí sim, dá um draw. Ok. Uhum. Vou pagar 2, 4... 6, 7, 8 também. 8. Isso, eu acho que eu vou pegar esse aqui. Ele vai pagar 8. Né? E não é nem metade dos terrenos dele. 3 manas, tô castando essa mágica com esse feitiço. Ele tem exilador do topo. E até o próximo turno eu posso jogar esses cards. Tem retrace. Tá. Quer dizer, eu posso descartar terreno da minha mão pra fazer isso. Eu vou exilar 2. Ah, tá fazendo isso de cemitério? Não, exila do topo. Meio... Aí eu posso castar de cemitério com retrace. Ah, tá. Nossa. Nossa, Mandy Abominável. 5, 6. Deixa eu tirar aqui um Mandy. Ah, zaralhou muito. 2, 3, 4, 5, 6, 7 manas. Avenged Zendikar. Avenged Sevenfold. Isso. Ele entrou. Aí esse aqui também tá. Esse daqui tá aqui, esse aqui tá exilado. É... Aí eu crio uma ficha planta. O que é bom? 1/1. É 0/1 pra cada terreno. Pra cada land. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ô, Eric, vamos voltar essa ataque grande de novo. Vamos. Eu não sei se eu tenho outro reanimate aqui, não, galera. Que isso, pô. A gente termina um enxame de cascudos, começa outro. Que desgraça. É, não tem como. Aí eu deixo uma land. Aí eu não tenho outro caso de cor diferente, mas aqui é a quantidade. Aqui é a quantidade de marcador. Tá. Isso. Cara, eu acho. É isso. Aí eu fico aqui com a mana em peço. E eu passo. Tá bom. Deixa eu ver o que eu consigo fazer aqui agora com isso aí. Eu vou fazer um Black Cleave Cliffs. Entra virado se eu controlar 2 ou menos lands. Eu tenho um pouco mais de 2. Ah, você esqueceu da Veyran, né? Precisa tirar de problema. Precisa tirar o Vingador de Zendikar, precisa tirar essas plantas, precisa tirar o Yuma, precisa tirar outra planta. A Veyran é o menor dos problemas dessa mesa. Nem tanto. Que isso, pô. Faz nada. São 11, 1/2, né? É. O Mending of Dominaria tá exilado, né? Qual? Tá exilado, mas ele pode fazer até o final do próximo turno. Do próximo, né? É. Cara... É, que daí retornaria uma criatura de cemitério pra mão. Isso é interessante. Nossa, moleque. Caraca, esse... Cara, na moral, eu sei que é porque você tá pilotando ele, mano. Você faz milagres com os decks, mas, porra, esse deck aí tá muito redondinho, velho. Tá brabo. É muito furioso, né? Tá muito redondinho, velho. Ele sabe o que ele quer fazer. Sim, ele quer bater. Mano... E tá resiliente pra caralho, já tomou 2 globais e voltou, mano. É que não veio a que dá ímpeto, né? Nossa. Nossa. Tem uma carta que dá ímpeto pra tudo? Sim. Um encantamento. Paga 2 manas, desce, ele compra a carta, descarta a carta e ainda você pode sacrificar pra dar ímpeto pras criaturas. Ah, tá, tô ligado. O vermelhinho novo, né? É. Tá. Eu tô pensando aqui no que eu vou fazer. Eu acho que eu vou chamar a moça ali. Dona Olivia? Palito? Sim, Dona Olivia. Tô pagando 6 aqui pra colocar um arcadezinho a mais.
E tô chamando a Dona Olivia. Olivia Palito. Vamos lá. Eu ainda tenho duas manas. Não tem muito que eu consiga fazer neste momento. Eu te entendo, amigo. Então, eu vou bater em quem não tem bloco. Desculpa. Tô batendo com a Massacre Girl no Thiago. Como é que você não tem bloco? Eu tenho um bloco aqui, pô. Eu tenho como mas eu tenho ameaçar. Mas eu tenho bloco. Ué, não dá pra bater. Não, você não tem bloco pra ela. Caralho. É, não vai bloquear. Caralho, você é um canalha. 4? 4 de dano. Tá bom. E eu vou fazer um tesourinho. Beleza. Tesouro. E eu tô passando. Tem 3 manas agora. Mentira, não tô passando, não. Vou fazer uma sacanagem aqui. Tô pagando 3. E eu tô encantando o Gonte. Não. Com Shine Impetus. Vai dar imbloqueável ou voar pra ele? Não, vai dar +2/+2 não. E Gold. Não, gold. Cara. Mas e aí, sempre que ajuda, atacar. Cara. Sempre que atacar, eu faço um tesouro. Eu vou responder só aqui pra. Ah, tu não vai matar meu Gonte, não, né? Não, eu tô exilando o. Como que é o nome? O Veira. Ah, tá. Nem dói mais. Caralho, nem dói mais. Foi muito bom. O Gonte agora tá brabo, pegou, olha aí, ó, tá? Esse me pegou desprevenido. 5, 6, 7, 7, olha aí, brabíssimo. Ah, brabíssimo. Passou? Passei. Tá, beleza. Aqui, ó. Porra, muito bom ter todos os decks, mano. Aí, ó. Essa é uma ideia boa, hein? Troca. Gostei, eu preciso dois, tentar dois. Achar uma resolução, né, pra essa mesa, sei lá, tentar matar umas plantas aí. Vou tentar fazer umas coisas, não sei. Pega uns fogarel. Ô Thiago, rapidão, só não esquece disso aqui, ó. Não, isso aqui, ó. Ah, o que mata... Não, beleza. Não esquece isso aqui, tá. É instantâneo. Posso esquecer disso aí mesmo, não. Dá pra fazer isso daqui assim. Tá com pouca carta, né? Quer dizer, tá com pouca aí carta, não, mas. Eu consigo fazer isso aqui assim. Tá com pouca carta no deck, né, ô Luquita? Hã? Ainda tem bastante. Tem bastante ainda, né? Cadê o exílio do cemitério, galerinha? Cara. Deixa eu ver. Tô fazendo as contas malucas. Eu acho que vai funcionar. O Luca não veio ainda. Tô pagando 4, tô fazendo uma deep analysis, o jogador alvo dá draw 2. Eu? Eu. Draw 2. Aí eu vou pagar, deixa eu ver aqui, com os meus novos draws, né? Deep analysis. Vou pagar 2, e eu tô fazendo uma iteração galvânica. A próxima instant é um sorcery que eu conjurar nesse turno, eu copio. Posso escolher novos alvos para a cópia. Nossa, imagina se ele tivesse com a Veira na mesa, topo. Moleque. Não, ia ser legal. Mas vocês não deixam eu jogar. essa, cara. Deixa eu ver, 2... Não, peraí. Ah, o Moisés deu uma dica ali. A Veira foi exilada, viu? Foi o PF. Verdade. Pera, o PF não busca terreno? Busca. Tu buscou, Led Luz? Não. Ai. Ah, mas posso pôr em campo, né? É. Entra virado ou entra em pé? Virado. E é paia. Aí é paia. Vou fazer certo. Isso aqui é o que tava exilado. Deixa eu... Jogar direito, né? Vamos jogar direito. Ah. Pronto. Do topo era uma lente. Just go. Mano, fala aí, Thiago. É que, tipo, tem um plano aqui, mas ele é muito... O meu plano é muito ruim, mas ele é engraçado, tá ligado? Eu tenho 15 de vida, manda ver. Não, o cara tem 46. Eu acho que eu calculei errado aqui meu plano, deixa eu ver. Mas... Talvez eu precise voltar uma jogada, mas, enfim. Tem que... Dá pra tentar, né? Ah, é. Tu desvira porque o PF foi no passe, é verdade. Pô, caralho, Moisés então, tá acompanhando direitinho, hein? Então o Moisés salvou minha jogada. Obrigado, Moisés. Ainda bem que temos um juiz ali no chat. Então, beleza. Então vai dar certo o que eu queria fazer pra tentar caçar uma resposta. Tô adicionando duas aqui. Duas vermelhas. E aí mais 2. 4
4 manas. Vou fazer a maestria de Mizzix e vou virar a Estela pra poder copiar. Aí tem duas e mais uma da iteração galvânica. Então nossa, tem. Eu vou exilar três coisas. Exato. A primeira que eu vou exilar vai ser o Deep Analysis. A segunda vai ser a iteração galvânica. E a terceira vai ser o Cruzeiro do Tesouro. Então vai resolver assim. Eu vou dar draw 2, nada acontece feijoada, e vou dar draw 6. Porque vai ser esse mais a cópia dele. Caralho, tá. Tu vai comprar 8 então, cartas. Vou comprar 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Só carta merda, Jesus. Caralho, aí tudo se ajuda. Mas a iteração funciona, né? A próxima mágica que você gastar, ela vai ter... Não, já ele já usou, ele usou no Cruzeiro do Tesouro. Eu usei no Cruzeiro do Tesouro. Ah, tá. Né? Entendi. Ela funcionou exatamente como eu queria, só não dei o draw que eu queria. Entendi. Pessoal, esse aqui vai ser minha última rodada. Beleza. Pô, eu vou precisar passar. Eu não achei nenhuma... Tá. Coisa boa. No passe, eu vou pagar 4 e aí eu vou fazer Ih, não vou fazer isso não, porque o bagulho é feitiço. Quase. Nada a ver, rapaziada. Nada a ver, é sorcery. Tá, beleza. Porra, é o último turno do Luquita, hein, rapaziada. Porque ele tem compromisso. Ai, cara. Será que daria pra dar uma zaralhada aqui no Luquita? Ou eu deixo ele vivo pra matar alguém? Não, eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou jogar pros caralho. Eu vou... Caralho, Nerd Luiz. 27 de vida. Falei. Só Nerd Luiz. Pois é, né? É... Fiz nada e apanhei horrores aqui. É, eu vou pagar 5, na verdade, né? 2, 3... 4, 5, e eu vou fazer o Sharknado do Nerd Luiz, muito obrigado. E agora eu percebi que eu não posso matar ele, quer dizer, não posso matar ele, porque se ele morrer eu perco meu Sharknado, e essa carta é muito boa. Então toda vez que eu conjurar uma mágica, uma não creature spell, eu crio um Shark com um tubarãozinho XX, onde X é o custo da mágica. E aí... agora eu vou fazer isso aqui, ó. Vou fazer isso aqui. Agora que eu ia fazer no passe. O oponente alvo exila a carta do topo do Grimório até exilar uma non-land e até o final do turno eu posso conjurar aquela mágica sem pagar os custos de mana. Dá alvo aqui, pô, dá alvo aqui. Alva aí? Tu quer já cria um peixinho ainda. Vou criar um 4-4. Vai que você exilou a global aí e mata as plantas ali. Tá bom, vou dar um alvo aí então. Não, mas aí eu não quero conjurar global agora. Agora global pra mim não. Foda-se. Tá ligado? É, e você decide o que você vai jogar, né? Você pode jogar e não jogar. Até o final do. Until the end of your of turn, you may cast your card. Tá, aquela carta. Tem que pagar o custo de mana. Não, eu quero esse lá do Luquito. Vamos ver o que tem aí de bom. O deck do Luquito é muito bom, mano. Lange. É, mas global. mano, pelo amor de Deus, cara. Pera, o que, que essa global faz mesmo? Exile todas as criaturas. Se você tiver delírio, vai criar um anjo 4-4. Tá, eu não vou fazer isso não, porque como vai ser seu último turno, eu quero ver o caos, foda-se. Vamos lá, eu vou pro combate. Sou obrigado a bater, eu vou bater em você, Luquito, com o Gont. 7-7. Beleza, vou tomar 7. Humilde! E eu tô passando. É isso. Não, tem que exilar o topo. Tem que fazer. Ih, tem que exilar o topo. Tem aquela Raput Excavador. Ih, vou fazer isso aí. Calma aí, deixa eu ver se eu tenho uma. É duas mana, né? Duas manas. Vou fazer isso aí, preciso me proteger, tá maluco? Então. Pode castar land jogar land do cemitério agora. É verdade, eu não fiz land do turno, né? Escavador de Ramunep. Porra, não tem esse deck aí. Eu vou botar esse carinha aqui. Rapidinho. Deixa eu ver. Eu tenho terreno do cemitério, pô. Aqui, ó.
Vou jogar o Sucker Hollow. Entrar em pé se eu tiver dois ou mais terreno básico. Tem uma caralhada de terreno básico. E agora sim eu tô passando, pô. Pô, ainda bem que vocês lembraram do bagulho. Tô achando que alguém ou alguém vão de base agora. É. Também tô achando. Provável. 3, 4, 2, 4, 6, 8. Meu Deus. Ah, vou fazer isso daqui pra ser de boa, né? Primeiro eu tô pagando 4 aqui, de cada cor e uma incolor. Descendo aqui o Tyrion Talent. É o segundo comandante. Ah, mais 2, mais 0 para as plantas. Isso. E no início da pós-combate, eu retorno o terreno para minha mão. E com 8. Ou o terreno da planta. Ente, ou planta. O Trifolk é. Com 8, eu tô. Eu vou castar a mágica do cemitério aqui, ó. Com flashback. Retorno até 3 terrenos do meu cemitério pro campo de batalha e crio 3 plantas 4-2 com alcance, Warrior. Calma, eu acho que eu vou responder isso aí. Beleza. Eu vou pagar 3 aqui e vou dar um Putrefy no Avenger of Zendikar. Dar aquela ajudinha humilde. Só pra não botar... Você vai botar 3 terrenos? 3 terrenos. É. E aí 3 marcadores, eu acho que você garantiria o letal nos 3 de uma vez só. Valeu, Curight! Tamo junto! Obrigado pelos 2 mil. Eu ia garantir mesmo, porque eu ia trazer eram 3 lentes, né? Então e 2 que estouram, né? É, 2 que estouram. Uhum. E pelo menos, aí ia dar umas 5 lentes, mais 5 marcadores. É, tá. Então destruiu ele, né? Aham. Uhum. Beleza, então vou de qualquer forma criar as plantas aqui e trago 3 terrenos pro campo. Já tô dizendo... Caralho, eu me amarrei nesse deck, moleque. Caralho, que deck maneiro. Tá. Esse deck é divertidíssimo. É um reanimate de land, velho. Sensacional. Um reanimate de land. Pra caralho, pra caralho. 2, 3. Vou trazer land normais aqui mesmo. Trazendo meu nome, trouxe de volta aqui. Deixa eu ver o que mais que eu faço aqui. Elas entram viradas. Elas entram viradas? Uhum. Acho que sim, deve entrar. Tá virado. Então não tem realmente mais nada pra fazer. Eu só ataco aí. Vou distribuir quem tá com mais vida aí. É o Nerd Luiz, né? Eu não consegui fazer um ataque nele até agora. Então, vou atacar? Acho que não devo atacar, né? Deixa vocês resolverem sozinhos. É, vocês se viram, né? Já que não dá pra matar todo mundo. A ideia era matar todo mundo, né? O Thiago respondeu. Mas já que não dá... Valeu, pessoal. Isso. Valeu, Luquito. Tamo junto, querido. Eu tô com alguma carta aqui sua, não, né? Na minha mesa. Eu acho que... Ih, eu acho que eu tô com carta dele. Eu perco, é isso? Minhas cartas? É, acho que é a torre de comando e uma montanha. É um pântano, não é? Não, o pântano é do Eric. Ele nem tem pântano, na verdade. É uma torre de comando e uma montanha, exato. Beleza, isso. Então perdi minha... E o Ramonap. Ai, o Ramonap, caralho. Foda, caralho. Já fez o dele, né? Já fez a boa! Já. O Ramonap representou. Agora, meus amigos, pancadaria sincera aqui, ó. Tô vendo, eu vou dar o draw aqui. Agora o bagulho vai ficar doido, hein? É o famoso pomar erótico, não é mesmo? Boa. Deixa eu ver. É o Vejas. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, potencialmente 10, 11, 12. Cara, eu vou pagar 1, 2, 3, 4 aqui.
aqui, sendo duas vermelhas. Vocês geram vermelho. Gera. Gera. Tô pagando 4. E aí eu tô fazendo Grey Waters Fixer. É, cada Outlaw no meu cemitério tem Encore X, onde X é o valor de mana dele. Boa. Encore, você traz de volta, né, com ímpeto e sacrifica no final. Boa. Isso. E aí eu crio uma cópia pra cada oponente. E tem que atacar... Ah, sim. Aquele oponente. Se tiver apto, é. E aí eu vou pagar 3... Uma vermelha, eu tô voltando aqui a Capitã Lanner Storm. Tá. Ela tem haste. Boa. E ela cria tokenzinhos. Então tem 3 das capitãs. Duas capitãs. Agora a pergunta: isso, como ela é lendária, você vai ter que sacrificar uma, né? Vou ter que sacrificar uma. Isso é verdade. Então vai ficar só uma aqui. Tá. E eu vou escolher a que ataca o Luiz, né? Pra tá bom, não tem justo. Eu ainda tenho potencialmente 5 manas. Ok, não, vai ser isso. Então, tô atacando. Eu tenho um bichão que voa aí, né? Eu tenho 2. Tem um tubarão 4-4 e um tubarão 3-3. Tá bom. Tá bom. Bom, né? Tá bom. Ainda consigo fazer um Pilfero. Ok, eu vou ter que fazer isso aqui. Não, beleza. Combate. Uhum. Eu tô batendo com a Capitã no Nerd Luiz. Tá. Vou fazer um tesourinho. E... vai ser só isso. Eu tô com medo da volta. Quanto que ela é? Ela é... 2-2. Ela é 2-2 e eu faço um tesourinho. E tu vai fazer 2. O tesouro da Olivia também, né? E o da Olivia também, é verdade. Obrigado. Passou? Calma, na segunda main phase... Tá nervoso. Calma. Eu vou estourar um dos tesouros e eu vou fazer o Impulsive Pilferer. Com o Encore... Não, não posso fazer isso porque vai ter que sacrificar no final do turno. É... Vai ser legal. Tá bom, tô passando. Tá, beleza. Eu tenho que exilar. Ela fica exilada, eu acho. É, upkeep. Pronto. Tá desvirado. Lange do turno. Eu vou fazer essa do exílio. 4 manas. Eu vou fazer um... Quer dizer, minha mão tá meio grande aqui. Porra. Fazendo um Taurange. Taurange. Ai, fodeu. Aí, deixa eu pensar agora. Tem algumas possibilidades. Tem nada. Tem sim, pô. A gente tenta, né? A gente tenta. Tente outra vez. Tá, eu vou... pagar 3. 3? Não, tudo diferente. Vou pagar 1 aqui. Tô fazendo um pré-ordem. Boa. Aí, trigger da... Trigger do Taurange, Dragonete, trigger dela, exilo topo. Porra, boa carta. E aí, 2 Cry 2. Nossa. Nossa, mano. Isso é forte. Vai dar um trabalho, vai dar um trabalho. Peraí. Tá. Isso daqui é bom. Isso aqui... Esse vai pro fundo e esse vai ser meu draw. Tá. Beleza. Isso aqui já foi. Ali ele tem flash, né? E a próxima ganha Storm. Primeira, deixa eu marcar aqui, caso eu queira stormar alguma coisa. Não, perdão, 2, já. Tá, aí, aquilo ali custa 5, né? 4, 5, sobraria mais uma mana.
que eu consigo stormar? Nada de... Um brainstorm. Nada de muito útil. Literalmente, não. Né? Aí é meio stormar mesmo. Um brainstorm é flavor. Tá, eu vou pagar 2 aqui. 2 não, pagar 1. E aí eu tô fazendo um Faithless Looting, draw 2, descarto 2. Ok. Essa é a sua terceira, né? Aham. Uhum. Entra mais um aqui. Vou descartar essa land. E vou descartar também... Deixa eu ver. Essa outra land aqui. Beleza. E aí, cadê? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Isso aqui é uma boa. Eu vou... Putz, vai me faltar uma mana, se pá. Mas... Fé. Fé no pai que o inimigo cai. Eu posso pagar 2, isso aqui eu pago, gero mais 2, eu vou ter 4. Não, eu precisava de mais uma. Tá. Eu vou pagar 2. É, eu vou pagar 2. Tô fazendo uma Young Pyromancer. Que caralho. Opa, aí... Cheia mesa de bicho agora, mano. Beleza. Vou pagar 3. Tô fazendo um Lock and Load. Draw a card e depois compre uma carta para cada instant ou sorcery que você conjurou. Nossa esse turno. Senhora. Eu conjurei 2, com ela 3, né? Uhum. Mas aí eu vou arrumar os triggers aqui. Não, pra vou cada fazer... outra, pra cada outra, ela não compra. Pra cada outra? É. Ah, então, beleza. Mas você pode copiar ela se quiser, né? É, mas eu acho que eu vou fazer isso. Eu vou fazer o Elemental. Uhum. Eu vou fazer o Dragão. Drake Josh. Eu vou virar pra poder copiar ela. Aí eu vou dar draw 2. É, eu vou dar 2 draws, que é dela, né, que eu tô copiando. E aí depois eu vou dar 1, 2, 3. Eu vou dar mais 4. Do draw 6. Uhum. É um comprista, meu irmão. 2, 3, 4, 5. Beleza? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Izzet sendo Izzet. E aí, vai lá. Acho que eu consegui reconstruir um pouquinho da minha board aqui. Porra, foi bem. Posso ir? Pode ir. Ai, cacetinho. Preciso arrumar um jeito de bater em vocês, mano. Tá difícil. Porra. Drawzinho do turno. Nem ia fazer isso, mas agora eu vou fazer. Não, acho que eu vou fazer isso agora não. Holy Diver! Pensar. Voar, subir. No amanhã. Que dificuldade, meu irmão. Eu vou pagar 4 e vou fazer Arcane Heist. Posso conjurar a mágica instantânea o feitiço do cemitério de um oponente sem pagar o custo de mana. Se aquela mágica ficou caso no cemitério, ao invés dela, exila. E aí eu faço Cypher. Eu exilo essa carta numa criatura que eu controlo. Toda vez que a criatura causa dano de combate ao jogador, o controlador pode conjurar a cópia da, caralho, da carta encodada, no caso. Então, tipo... Achei que você colocava fio e câmera nas coisas. Ah, tá. Poucos entenderam a referência. Poucos entenderam a referência. É, eu tenho aqui de instantâneo feitiço, dois feitiços, é o Back in Town, é o Reanimate, e o Julgamento do Conselho. É, eu tenho um Preordain, um Faithless Looting, um Lock and Load e uma Maestria de Mystics.
O que a magia de Mizzix faz mesmo? Você exila a mágica alvo de um Grave, Instant or Sorcery de um Grave. Não, de qualquer e aí... Grave? Não, do seu Grave. E aí você pode... Você copia e você pode conjurar a cópia. Tá, ela custa quanto? 4, né? Ela custa 4. Tá. Não sei se você pode pagar o overload, mas tem overload. Não, eu vou, eu vou fazer ela mesma. E aí eu como eu tô conjurando... Eu já criei um tubarão 4-4, como eu tô por causa dessa daqui. Como eu tô conjurando outra mágica de custo 4, eu vou fazer outro tubarão 4-4, beleza? Beleza. Então eu tô com e ela é exilada, né? 4-4. É, ela é exilada. E aí eu vou dar alvo na Stolen Gods. O oponente alvo exila a carta do topo do Grimório até exilar uma non-land e eu posso conjurar até o final do turno. Eu copio ela e casto a cópia. Então não tô conjurando isso, eu não boto tubarão. Não, peraí, você. Peraí. Eu tô fazendo a Mizzix Master e dando alvo nisso aqui, Stolen Gods. Não, mas aí você faz. Você casta a cópia, você faz o tubarão. Whenever you cast a low creature spell. Não. É, você casta. Pô. É, você tá castando. Você exila, copia e conjura a cópia. É, você conjura, você conjura. Ah, então é isso. A graça da Mizzix é justamente essa, você... Tá, casta. Então tem mais um tubarão aqui, moleque. É isso. Caralho, que bom que não foi você que fez esse tubarão, esse Shark Titan. Nossa senhora, tem um senhor dado ali nesse tubarão. É isso. Vai lá, Nerd Luiz, exila a carta do topo aí até exilar um não terreno. Smothering Stagecoach é a carroça. O poder dela é igual ao número de Instant Sorcery no Grave. Ah, que merda. Quando ela ataca a sua próxima Instant. Caralho. Sua próxima Instant ou Sorcery que você conjura tem cascata. Crew 2. Sua Instant e a próxima Sorcery. Ah, justo. É isso. As duas? As duas. Cascata. Você exilou o topo, né? O que. Vai os dois pro exílio ou algum é pro fundo? Vai pro. As duas são exiladas. É, mas eu vou conjurar o cavalo, ou a carroça. 4 manas. Mas acho que eu posso conjurar sem pagar, né? Without pay its mana cost, sem pagar o custo de mana. Então eu tô com esse cavalo aí, barra 5 aí. Tá bom. Calma aí, rapidinho. Eu acho que eu tô com ele aqui. Ih, o cavalo, cara! Por acaso você tem ele, né? Por acaso tem uma carroça. É isso. Eu vou fazer... Eu vou jogar o terreno que tava exilado ali do seu exílio, Eric, que é o Sofrimon Scroll Springs. Faz tempo que não te eu tô separando aqui do lado. Aqui, né? O que você tá conjurando tá virado aqui. Fala, Fukui! Como é que você tá, meu lindo? Tem tempo que a gente não se vê, mano. Tem gente que tu não cola aqui, mano. Tô bem. Melhorando da cabeça, tá, né? Passando por uma fase complicada, mas graças a Deus... graças a Deus indo, melhorando, voltando a viver, é isso. Voltando a existir. Cara, eu vou pro combate, vou bater no Gont no Nerd Luiz que eu sou obrigado, e eu vou bater no Eric com os dois tubarões que não estão enjoados. Um é 4-4, o outro é 3-3, voar. O Gont atropela? O Gont não, mano, infelizmente. Não, mas esse negócio... Ah, só +2/+2, não dá termo. 5-5 gold. +2/+2 gold. Então ele tá 7-7 goldado. Eu vou blocar no elemental 1 aqui. Alright. Aí eu faço um tesourinho aqui, é quando ataca ou quando causa dano? Eu acho que é quando ataca. Quando ataca, então eu faço um tesourinho. E aí, eu vou fazer o seguinte, eu vou bloquear esse 4-4 com a Olivia. Tá. E em resposta, eu vou estourar dois tesouros. Não. E eu vou finalmente usar não. O Boros Charme pra tá. deixar indestrutível. Ah, tá. Boa. Tá. Todas as minhas permanentes. Você tá com quantas cartas na mão? Tô com uma carta na mão no momento. Uma? Uma. E aí eu ganho 6 de... Não, tá, eu vou fazer... Não, calma, eu vou fazer antes do dano, então eu vou ter uma resposta aqui. Ok. Eu vou fazer o Silent Oni Blade com ninjutsu no bicho que você não bloqueou. Pagando... Tá bom. Custo 6, ele é 6-5, toda vez que ele causa dano de combate jogador, eu olho a mão e eu posso conjurar a mágica entre a sua mão sem pagar o custo de mana. Tá bom, isso é ruim. Eu vou tomar mais 3 de dano aqui, então. Aham. 1, 2, 3, 4, 5... 6. Isso aqui vai dar um trabalho depois pra resolver, tá bom.
Captivating Krill. Ok. Você paga 3 e ganha controle de uma criatura do oponente, desvira, ganha haste, só pode fazer isso com feitiço. Beleza, tá. Tu tomou 6, né? Tomei 6. Tomei 3, na verdade, né? Que eu recuperei 3, mas. Não, tomou 6, pô. O bicho que entrou no lugar do que batia 3. Então, a Olivia ela ganha 3. Ah, verdade. Veja aí. Esqueci do lifelink. Tá Lifelink. certo, tá certíssimo. E, cara, eu tô com 2 cartas na mão e tô passando, família. Ok, você pode jogar isso aqui quando você quiser? Não, já joguei, já. Já tá, eu já vou pegar aqui no deck pra botar na Ah, mesa. tá, beleza. Aqui, ó. É que eu tenho mais cartas de vocês do que minha na mesa. Esse é de Eu acho jogar que o com o deck objetivo do Conde lotando. é esse. Deixa eu Caralho, velho. É ver o muito que que eu bom. E consigo eu fazer tô ó, com agora, hein? 4 Drake em pé, 4-4. Esse 4-3 que rouba e o estrelinha barra 5 aqui do cemitério. Bom, eu posso fazer aqui. Bagulho engraçado. Ai. Tá. Você tem os dragões que voam aí, né, Luiz? O dragão ele é 2-2? Isso, eu tenho três dragões 2-2. Três dragões. Três Tô louco dragões atrás de uns 2-2. D6 grandes. Esse branco aí, tipo. Ah, esses aqui são muito bons, mano. Esses D6 grandes aqui são muito bons. Tá, eu vou fazer o seguinte. Eu vou no combate. Eu tô batendo 4 com a Massacre Girl no Thiago. Vou tomar 4. Você vai tomar 4? Claro! Vale. Óbvio! Óbvio que eu vou tomar 4! Eu faço um tesourinho aqui, beleza. E eu vou pagar 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tem pretas aqui, isso é o seguinte. 2, 3, 4, 5. E eu tô fazendo Marshland Bloodcaster. Ele tem voar, 3/5. E eu Caralho, bicho pago grande. 2 e viro. E ao invés de pagar a mana da próxima mágica que eu fizer, Paga eu com vida. pago vida. Boa. Caralho. Spell table do cacete. Qual é o nome desse bicho? É Marshland Bloodcaster. Não sei se fica melhor de Marshland Blood. Boa, tá na tela aí pra rapaziada. Pô, esse bicho. Nossa, esse bicho é muito bom. Ela vai no deck da Roll, né? E é A tipo pessoa isso. joga com Gaunt, Passou? a mágica que rouba coisa dos outros no online é mau caráter. A gente tá jogando com os decks pré-con, Fukui, de Outlaw. Aí, tipo, a gente tá testando os decks. Todo mundo tá jogando com pré-con. Posso? Pode ir, tô Pode ir, passando. pode ir. Ah, pô. Eu não acho legal, mas. Só vou fazer uma coisa, na verdade, antes. Ah. Que eu tenho que fazer como feitiço. Eu tô pagando 3, sacrificando 2 dos meus tesouros e colocando mais 2 em todos os meus bichos. Ah, tá boa. Tá bom. Foi o que eu não fiz no meu último jogo que eu joguei com ela. Habilidade tá aí, tem que usar, né? É isso, eu fiquei regulando o bagulho. Ué, bota na Agora Massacre pode Girl ir. também, não? Mas aqui eu também, é verdade. Eu vou fazer o Frostbale Snarf aqui, aí tô revelando do topo, revelando da mão pra poder ficar entrar desvirado. Alright. My friend. Pensar agora que tem umas possibilidades. Aquilo ali eu tenho que castar até o final desse turno. Então tem 5 mana aqui, que senão eu perco. Tem 1, 2, 3, O Storm vindo. 5, 6, 7. Tem 7 manas aqui, beleza. Dá pra brincar, hein? Dá pra pensar em umas coisas legais aqui. Jesus Cristo. Lá vem o turno de 40 minutos do Izete. Para com isso, você ganhou Ué! muito É turno aí. mentira minha? Não, não é mentira, mas não é Ah. 40 minutos, às vezes é Então 35, pô. tá. Então tá, beleza. 6 manas, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aí eu castaria. Não, aí eu fico. Aí é paia. Aí é Aí é bom, na paia. real. É porque eu tô com a carta muito boa na mão, mas eu falei assim, não, mas se eu fizer ela agora é meio memes, tá ligado?
É que se eu perder aquilo ali é muito ruim. Isso é fato. Isso aí é o que tu tem na mão? É. Caralho, irmão. Tem coisa pra caralho na mão. 3, 4, 5. Peraí. 3, 4, 5. Beleza. E aí O sobra. tentor de helicar, né? Tem, sobra Tá com 2 aqui. quantas cartas na mão? Só por curiosidade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ave Maria. Maria. É coisa pra fazer, você tem. Tem. Putz, eu acho que eu vou pra uma linha de jogo aqui que talvez Já não seja tô legal. gostando dessa carta que tá na sua mão aí, que você tá revelando pra nós aí. Já não tô gostando dela. Meu custo. Tá, eu acho que eu vou fazer isso daqui. Ela vai custar, deixa eu ver. 2, 3, 5, Amanhã segunda. eu volto pra ver o fim do turno. Tá. Eu vou pagar. Eu vou pagar 5. E aí eu tô fazendo o Crackling Spell Slinger. Ele entra no campo de batalha. A próxima mágica que eu conjurar, Instant ou Sorcery que eu conjurar, tem Storm. Aí, eu vou pagar 2. Aqui, e aí eu vou pagar 1, 2, 3, 4, 5. Vou gastar tudo. Eu tô fazendo um experimento épico. E eu vou Jesus. fazer 2, porque ele vai ser estormado. Antes disso, trigger da. Triggers, né? Vai entrar um elemental, vai entrar um dragão, e eu vou exilar o topo. Pô, era uma boa carta. Era mesmo. Beleza, e agora eu exilo 5. E eu posso conjurar Instant ou Sorcery com um valor de mana X ou menos, no caso 5, sem pagar o custo. Coloco os cards exilados no. Dessa forma no grave. Que eu conjurei, né? 2, Deus é bom. 3, 4, Deus é bom. 5. Pô, isso aqui é maravilhoso. Que é isso? Refrão. Caralho, não, moleque, na moral, Deus foi muito bom nessa daí agora com a gente. Pô, mas espera aí, um refrãozinho? Não, refrãozinho, Tem beleza. quantas cartas na mão, Thiago? Eu tenho duas só, meu amigo. Tá, e o Eu Eric tenho um tem total de quantas? nenhuma. Duas. Não, Nenhuma. tá bom. Eu vou conjurar esse refrão e aí eu vou copiar ele. Tá. Então eu vou dar alvo no Thiago, tô fazendo quatro manas vermelhas. Beleza. E ele vai E ser aí ele é exilado. exilado com três marcadores temporais. Beleza. E E aí tu aí. bota mais um Drake e um Elemental, né? Entra mais um Drake, mais um elemental. Ai, cara, eu quero fazer um negócio antes, porque esses Drakes aí tão me Coloque fudendo. todos os cards que você conjurou no grave, tal, que eu não conjurei e continuo exilado. Então, tudo isso daqui tá exilado. Beleza. E aí, eu vou fazer isso de novo, né? Um, dois, Deus é bom. Deus é três, muito bom. quatro, Deus é bom demais. cinco. Opa. Deus é maravilhoso, Que é exilou. essa última que você exilou? Bombardeio arcano. É bicho? É o que. Não. Quando eu conjuro minha primeira Instant ou Sorcery, eu exilo uma aleatória e embaixo dela, e aí eu posso conjurar. E aí ele Nossa. vai. É um Storm meio maluco. Seria isso. E aí toda vez Mano. que ele castar a primeira Eu mágica do conjuro tudo. turno, ele conjura tudo que tá exilado Tudo com que tá ela. exilado com ela. Tá, beleza. Entrou meu bicho, meu negócio pifou ali. Mas eu tenho quatro manas aqui ainda. Quatro Isso. manas vermelhas. Isso. Eu conjuro. Essa é a primeira, segunda. Storm conta como cast? Não. Storm é cópia. Não. Beleza. Então conjurei duas. Essa é a terceira. Beleza. Conjurei três. Quatro manas. Putz, você precisa de mais uma mana. Mas tá bom. Eu vou pagar 4 aqui e tô fazendo um plot. Twist. Phyretic Charge. Descarte sua mão pra. E dá draw 4. Pra cada carta descartada, suas criaturas ganham mais um mais 0 até o final do turno. Mas tá Ok. plotado só Tá tá plotado. plotado, tá. É. Impressora plotter. Combate. Harry Thiago, o que Potter. que voa aí na sua mesa? Eu tenho três tubagão Beleza, 4-4. já. Não precisa nem falar o restante. E Eric, o que 4 que mana voa em na sua pé. mesa? A Olivia. Ah, não, tem aquele outro bicho ali também que tá gigantesco. O outro tem Ah, não, lifelink meu. no. Os meus dragonetes vão ser block, é isso que vai acontecer. Pode jogar, Thiago.
Tá, no passe eu vou pagar um e vou fazer. Não vou fazer. Caralho. Não... Ô, Nerd Luiz, não tem. Que tu tem exilado mesmo? Não. Puta merda. Exilado que você pode jogar ou exilado, exilado? Que eu posso jogar. É Uma o. ilha e um Vandal Blast. Caralho, esse bagulho aqui só mata Outlaw, né? Nossa senhora. Ai, mano, o bagulho só mata Outlaw, que inferno, velho. Preciso me livrar dessa. Tá, então vou fazer diferente. Eu vou pagar 3 aqui. É, eu vou exilar o. Fazer o flashback do Siphon Inciter. É, eu olho Tá. duas cartas do topo do deck do Nerd Luiz e aí uma eu exilo e posso Que isso? Tá jogar. escrito assim no deck, na carta? Inciter. Hã? Tá escrito assim, olha, duas do topo do Nerd Luiz. É, Gostei. exato. Tá, duas, né? Exato. Storm é o que quando conjura Nossa! Vamos, faz skill família! card de lá. Vamos, família! É isso! Mano, deixa o Chaos Warp aí, o Chaos Fock e o Isso Mayhem aqui fica exilado, né? lá. Ok, é isso. E aí eu vou ter mais um bichinho aqui, 3-3. É isso. As duas ficam exiladas ou tu vai pro fundo? Não, a outra vai pro fundo, a outra vai pro fundo. Tá. E aí eu desbiro. Vamos, time, vamos, família, caralho. Esse jogo, caralho, esse jogo tá caminhando para o final, engraçado. É. Deixa eu vir aqui, rapaziada. Rapaziadinha, compra do turno. Não, foda-se. Foda-se também. Cara, eu acho que é isso. Eu acho que é isso. Eu vou primeiramente pagar dois, né? Por causa do meu Gont. Eu vou pagar dois aqui. Eu posso pagar com qualquer cor, né? Spell of any time. Tá, vou Pode. pagar dois para dar um Chaos Warp na Olivia. Ah, o Chaos Warp do Nerd Luiz. Na Olivia, poxa vida. É, irmão, na Olivia. Vai pro meu grave, E aí eu tô beleza. botando Eu mais um vou pa. escolher colocar ela no. Mando, né? Óbvio. Tá, Normalmente, fiz mais um passarinho aqui. vou dar uma embaralhada aqui só. Tá legal? E aí eu vou pagar quatro. Quatro aqui. E vou ativar a habilidade do Captive in Crew. E vou roubar o seu bicho voador, ô Eric. Ih, vou morrer. Eu podia ter roubado Deixa o Olivia eu só pra ganhar revelar o que que vida, vem né? aqui. Vamos ver É, se ah, tem é um verdade, é link. verdade, é verdade. Não, é um encantamento. É aquele Aquele. quando tu bate, né? Quando o comandante ataca, eu crio um mercenário e as criaturas que eu. Lendárias que eu tenho, tem que convocar. Boa. Tá, Vai, vamos lá não vai então. adiantar muito, né? Você É. roubou meu bicho. Tá roubado. Tá. Então vamos Tá lá com então. haste e vai lá. Eu roubei teu bicho. E com esse dragãozinho que entrou agora, o que eu fiz o Chaos Warp, eu vou virar ele para tripular o Smoldering Stagecoach. Tu tá sem nenhum bicho com voar, né, Eric? Tô sem nenhum bicho com voar. Tem um bichinho 4-4 no chão aqui. Tá, então. 4-4 com dois E marcadores, né? zero 6-6. carta na mão, né? Zero carta na mão. Me Tá. mata aí. Então eu vou bater três bichos 4-4 voando no Eric. E eu vou bater todo o resto no Nerd Luiz. E aí, Nerd Luiz, vamos lá. É, tem um bicho 4-4 voando, que se ele causar dano, eu posso conjurar uma instantânea feitiço do seu cemitério. Tenho Tá. 6-5, que se ele causar dano, eu posso conjurar a carta da sua mão. Tenho 3-3 voar. Tenho 1/5, que a próxima instantânea e o próximo feitiço tem cascata. Não, ele é 2. 2/5. Tem um 4-3 e tem um 7-7 que não fazem absolutamente nada. Eu vim a óbito aqui. Foi a Peraí. óbito. Você pode repetir o que tá batendo em mim, que eu brisei por um Ó, vamos momento. lá. Um 4-4 que se causa dano. Um tubarão 4-4 que se causa dano. Eu jogo uma mágica do cemitério. Seu. Tá, Imagino você vai beleza. querer bloquear ele, né? Sim, pretendo. Tá. Um 6-5 que se causa dano, eu conjuro uma mágica da sua mão. Também Esse imagino tá que. voando ou tá no Tá chão? no chão, tá no chão. Tá, beleza. Atropela? Não. Nada meu Tá. tem Ah, nada. não, beleza. O Fechou. 7-7, né? O comandante, que tá no chão e não faz nada.
Um 4-3, que é do Eric, que também não faz nada. Um 2-5, que no momento ele tá dando cascata pra próxima instantânea ou feitiço. E um 3-3 voar. Ah, não, e tem um outro 4-4 voar também. Que também não faz, só é só 4-4 voar. Tá, beleza. Os dois que fazem alguma coisa quando causam dano é o Oni e o Shark aqui, que tá com o Cypher careca ali. Tá, beleza. E esse do Cypher aí, ele voa, né? Isso. Mano, são 7 bichos, né? Que tá me batendo, é isso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bichos, amigo. Eu vou bloquear tudo, porque tem 5 Dragonete e 2 Elemental. Tá. Aí vai morrer todos os seus bichos e os bichos ficam todos vivos, né? Isso, aham. Beleza. Vamos pra segunda fase. Caralho, qual a chance de eu perder o jogo na volta? Aí só pra... Sim, eu como, vou como perder eu fui eliminado, esse bagulho vou perder aqui. Os bichinhos. É, é vou perder esse... E o Captivate... A Aura também. É, graças a Deus. Um Pântano e um Sulfurous Spring. Beleza. Um Pântano e um Sulfurous Spring. Pago Spring, love. Então pago Spring, love. Tá, tem esse cara aqui, né? Tá, tu tem... Qual bicho que tu tem aí no... Tem bicho no cemitério aí, Tem. Deixa eu... Isso aqui é Instant Sorcery, tem um Arquimago Emeritus e um Thunderclap Drake. Reduz o custo em 1, você paga 3, saca ele, você copia a próxima Instant Sorcery pra cada vez que você conjurou seu comandante. Tá, eu vou fazer um negócio engraçado. Porra, porque aqui eu queria tentar resolver esse turno agora, mas eu não vai rolar. Eu vou ter que esperar mais um turno. Tá, então vamos fazer o seguinte. Puta que pariu, velho. É um encast. Não ajuda. Então vou fazer esses dois caras. O Eric morreu, você perde alguma coisa aí, não perde? Eu perdi tudo já. Já tirou, não, já tirou. Eu perdi dois terrenos e dois bagulhinhos, dois tá. Caras da mesa. Fechou. Pera, o que que tu tem mesmo? Desculpa, talvez seja melhor pegar coisa do seu cemitério. Eu tenho o Arquimago Emérito e um dragão 2-1 que reduz custo e você pode pagar 3 e sacrificar. A próxima Instant Sorcery você copia pra cada vez que você conjura o seu comandante. Ok, é isso. Eu vou fazer o Mimeoplasma. Quando eu pago 5. Deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5. E aí. Quando ele entra, eu exilo duas cartas de cemitério. Se eu fizer isso, ele entra com o campo de batalha como uma cópia de uma das cartas. E o número adicional de mais um igual ao poder da outra. Eu vou exilar um Oblivion Sour pra botar 5 marcadores mais um nele. E vou exilar seu Drake pra eu fazer ele uma cópia. Tá, beleza. Aí eu pago 3, não é isso? Deixa eu só pegar ele. Você paga 3, sacrifica ele. Uhum. E aí a próxima Instant ou Sorcery que você conjurar, você copia pra cada vez que você conjurou seu comandante da zona de comando. Ai, caralho, que merda. Tá, beleza. Então é isso. Ele tá no campo, né? Ele tá no... É uma cópia dele, na real. Ele tá, ele tá exilado e eu tenho uma cópia dele. Tá aqui, então, beleza. Eu tô com duas cartas na mão e tô passando e, mano, é isso. Vamos ver o que que... Upkeep... Draw. O que que nos reserva esse jogo agora? Ai, Deus. Land do turno. Eu faço essa land mesmo? Sulfur Falls entra virada menos agora. Vou fazer a Sulfur Falls. Deixa eu contar aqui as lands. Pra ver o que dá pra fazer. Caralho, deixa eu contar as lands pra ver o que dá pra fazer. É foda. Beleza, isso daqui conjura lá. Tá bom. Eu vou. Boa tarde, Tiger! Aqui tem 1, 2, 3, 4. Tá, beleza. Eu vou pagar 1. Aí eu tô fazendo uma Pteromandra. Voar adaptar.
Aí eu vou pagar mais. Deixa eu ver. Cadê aquela cartinha legal? Vou pagar 3. 3? Posso pagar 2, viro 02. Eu vou pagar 3 e 2 de vida. E aí eu tô fazendo o Gambito Gambito do do Deserete. Desire. E aí vai Triggers. Entre isso daqui. Exilo topo. Fechou? E compra duas, né? Compro dois, verdade. Só esqueceu de fazer o que a carta faz. E prolifero. Boa. Deixa eu ver. Calma aí, que agora meus planos podem ter mudado. Ixi, droga. Proliferar não vai ser muito bom pra Sete. você, não. Você só tem o Não, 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 não marcador vou de tempo proliferar, ali não. do Não, suspense. eu tava contando mana pra outra coisa Bota aqui. mais um marcador de tempo. Não, aí é palhaçada, pô. Tá, beleza. Aí, 3 manas, eu vou pagar aqui e eu vou conjurar o espelho. E ele Espelho, espelho. vai entrar Tomando copo. copiando o Crackling Spell Slinger. Canalha. Aí, aqui é 3, e aí a próxima que eu conjuro tem Storm. Cara, como é que é o nome desse espelho mesmo? Cursed Mirror. Cursed Mirror. E aí. Eu vou fazer uma jogada que eu consultei antes um juiz, tá? Pra Tá. entender como funcionava. Canalha, vai. Mas isso é uma discussão que eu tava tendo há algum tempo. Eu vou pagar 2 e 4. Eu vou fazer uma Elemental Eruption. Crio um dragão 4-4 e ela tem Storm. Só que ela tem Storm. Ah, eu tô ligado, já tinha Tá. ouvido falar sobre o. O Storm. É. Então tem. Eu faço 8. Dois, três. Ué, qual carta que você fez antes? Eu fiz o Cursed Mirror, eu fiz a Pteromandra e eu Mandra. fiz o Gambito de Tesseract. Ah, é. Caralho, velho, Gambito da Rainha, esqueci. Aí eu vou responder. Ah, respondeu o quê, cara? Não, vou copiar, não. Beleza. Caralho, trava! Eu não sei mais Tá, como aí ganhar, vai que entrar. inferno! Oi? Eu não sei mais como ganhar, cara, que inferno! Aí vai entrar mais um, tem dois aqui, tem dois Mano, aqui. que deck E aí aqui escroto! tem oito. Caralho, que deck escroto, que deck escroto! Oito. Cadê? Aqui, oito, beleza. Isso daqui não pode bater, as coisas em cima ali. O que que você tem desvirado, Thiago? Ah, eu tenho Mimeoplasma. E dois Que ele. terrenos. E duas cartas na mão. Não, pera, É esse um Mimeoplasma, ele. dragão 5-5. É um dragão 5-5, né? É, Ele com. tem o meu bicho também na mesa lá. Qual? Esse aqui, ó. Você sacrificou ele pra fazer alguma. Cadê? O dragão lá que você exilou, porra. Então, é o Mimeoplasma, pô. Ele é Ele 5-5? entra como uma. É, porque ele ganhou Ah, mais 5, tá. mais 5 do Oblivion Sour que eu exilei. Meu próprio criatura. Meu própria criatura. Entendi. Pô, eu vou. Passar! Humilde! Eu vou passar, porque meus bichos vai bater, não vai mudar muita coisa. Agora não vai mudar muita coisa. Cara, eu Próximo turno pode ser. vou te fazer uma pergunta sem pretensões. Quantas cartas você tem no seu baralho? No meu baralho? É. Pera aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, Tem carta 23, assim? 24, Tu tem tanta 25. carta assim ainda que você tá contando as que tem na mesa ao invés de contar do baralho? Ah, pode ser, vai. 1, 2, 3, 4, 5, Ah, não, tem 6, carta pra 7, 8, caralho. 9, Deixa pra 10, lá. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, Droga. 25, 26, Droga. 27, 28, 29, 30. Era mais fácil eu realmente contar o baralho, porque eu ia Era contar mais muita carta fácil, aqui. pô. Como é que é? Quando entra o campeão 3 exila. Tá. Ah, amigo, eu vou jogar o seu terreno, tá? A ilha aí A que. ilha? É, vou jogar a Tá sua bom. ilha.
Fechou. E aí, caralho, você tem 6, 7, 8 dragõezinho 4-4, né? Uhum. Bad vibes total. Total bad vibes. 8. Eu só tenho 1, 2, 3, 4. Caralho, muito bad vibes. O Drake, eu pago 3, sacrifico. Quando você congela, passa em torno feitiço, copiar. Ok. Ok! Ok. Ok! O que vai fazer aí? Tenta mesmo. Ah, não! Ok, não! Cara, eu preciso de mais mana, não! Caralho, velho, que merda! Que merda! Vamos lá! Vamos lá! Tá. Vamos lá! Vamos lá! Tamo indo lá, tamo indo lá! Ah, eu precisava de mais 3 manas! É, eu vou pilotar a carruagem do dragão aqui. Vou pro combate. Eu vou te bater com o 1, 2, 3, 4 tubarão 4-4 voar. E eu vou te bater com 6-5, 5-5 e 2-5 no chão. Tá. Ah, isso daqui voltou a ser apenas um espelho. Eu vou bater com o Mimeoplasma também, 5-5 voar. Tá, é então... Isso. Voar, você tá me batendo com... 1, 2, 3, 4... 4 bichos 4-4 e um bicho 5-5 voar. Tá, beleza. É isso. 4 bichos 4-4 e um 5-5. Dá o all-in, moleque, all-in! É... Nos... Eles não atropelam, né? Não, nada atropela, nada ameaça, tá tudo na moralzinha. Tem 3 no chão, né? 3 no chão. Tá. Os bichos no chão, eu vou bloquear um na Estela. Tá. E um em cada elemental. Tá. Imagina que a Estela vai bloquear a carruagem 2-5, né? Pra ela não morrer. Ah, a carruagem tá doida. É, boa, fechou. Tá. E aí, os dois elementais aqui, eles morrem. Beleza. E aí, os bichos voar, eu vou blocar o... São 5 voar. Eu vou blocar... 5 voar. 4, 4, 4 e 1, 5, 5. 4, 4, 4. É, os 4, 4 a gente vai trocar nos dragões. Perfeito. Eu vou ficar com 4 dragões, e aí eu vou ficar com um dragonete aqui. Okay. Não, perdão, não vou blocar no dragonete, não. Eu vou blocar... Eu vou ficar com 5 dragões. Tá. E aí, eu bloqueei com... Tinha 8, né? Bloqueei com 3... É. Vou blocar com... Pô, tinha 8, são 5 bichos atacando, né, Voar? 5 bichos. É, eu vou blocar... Eu vou perder 5 dragões. Vou perder 3 dragões. 3. Um dragonete. E. Vou blocar na Pteromandra aqui. Tá. Aí a Pteromandra morre. Beleza. Então fica 2 meus vivos, então. Isso. Um 4-4 e o 5-5, né? Aham, uhum, isso. Ok. Beleza. É, os do chão já bloqueou. Beleza. Agora eu vou pagar 3 aqui. 1, 2, 3. Vou ativar a habilidade do Mimeoplasma. É, no caso do Thunderclap Drake. Sacrifico ele quando eu conjurar a próxima instantânea feitiço. Eu copio ela cada vez que eu conjuro o comandante da zona de comando. Já conjurei ele 3 vezes, beleza? Tá. E aí eu vou pagar... Azul... Não. Preto, azul e verde. Aham. Uhum. Mais 2... 3, 4, 5, 6, 7 manas. E aí faltaram apenas 3 manas, infelizmente, porque eu tive que sacrificar o Drake. Eu vou fazer um Villainous Wealth pra 7, copiando ele 3 vezes. Não, então... Pera. Vão ser 4 vezes, porque tem o da carruagem também. Não, a carruagem da cascata. Mas, na verdade, eu vou copiar ele pra cada vez, não é isso?
Então eu vou copiar. Eu conjurei meu comandante três vezes. Eu vou Você copiar faz três quatro. vezes. Eu vou fazer Você quatro. faz quatro. Então são quatro villainous elf pra sete, amigo. Você exila sete cartas do topo do Grimório. Eu posso conjurar qualquer número de mágicas, X ou menos, entre elas sem pagar o custo de mana. Tá. Você tá me falando que eu vou exilar 28, é isso? 7 vezes 4 é 28? 28. É? É isso. É. Tá bom. Vai ficar Faltou uma com duas mana. cartinhas na Faltou mão. uma mana, cara. Que inferno. Um, dois, Ah, três. peraí. Deixa eu só fazer a cascata. Vai separando aí, eu só vou fazer a cascata aqui. Você vai ficar com duas cartas só. No... É só deixar as duas últimas. Ah, justo. É. Cascata pra 10, né? Porque eu paguei 10, não é isso? Então. Isso. Terreno. Jin. Quando ele entra no campo de batalha, exila a mágica que o oponente controla. Quando ele... Ah, foda-se, né? Tipo. Eu vou fazer, foda-se. É isso. O X foi pra 7, né? X Aí pra eu 7. vou separar com coisas que você consegue castar já, pra Ah, facilitar. boa. É isso. Vamos lá. Seja o que Deus quiser agora. É isso. E eu vou fazer um Drakezinho 10/10, né? Ó, aí só pra. Aqui você exilou muitos terrenos. E Ok. aí você não consegue conjurar o Dig e o a Octavia, que Mas por são que o maiores que Digno? 7. Ah, porque são Porque. maior que 7. Tá, não, veja. Maior que 7. X ou menos. Tá, beleza, é isso. Pode crer. Aí, menor que 7. Deixa eu só organizar isso aqui por custo de mana pra facilitar minha vida também. Calma aí. Tem Ah, alguma eu posso. coisa? Tem alguma coisa que diz o jogador alvo compra carta? Deixa eu ver. Opt não, sero não, não. Cascade Que inferno. não, exila não, e o make não, isso não, não. Cada Ah. jogo. Ah, é windfall, tem windfall. Você ganhou no windfall. Porque o único anula que eu tinha nesse deck eu exilei. Eu Mentira. exilei não, você exilou o Eu anula. exilei. Você exilou meu anula. Não, quantas cartas você tem na mão? Uma caralhada, né? Porra, agora. Peraí. Não, é isso. Um, Não, é dois, só pra três, saber. quatro. É porque eu tenho duas na mão, então você já iria Tem. comprar duas de Um, qualquer dois, três, jeito. quatorze. É, 14. 14, então a gente descarta a mão e compra 14 aí, irmão. Dá, GG. É. GG. Literalmente ganhei com o baralho dele. Cara, eu ganhei o Eric roubando o bicho dele com o bicho dele. E ganhei o Nerd Luiz milando ele com a carta dele. É isso, caraca, moleque. Mano, Sensacional. pior que na volta, tipo, qual que era a ideia? Porque o dragão, infelizmente, ele tem prowess, ele não tem prowess e ímpeto, né? Eu queria que ele tivesse prowess e ímpeto. Porra, se tivesse prowess e ímpeto, eu perdia. Era fazer o Pyrect Charge aqui, descartar tudo e fé. Sim. Não, então, eu tinha essa urgência de fechar o jogo agora porque eu sabia que eu ia perder, tá ligado? Tipo, não tinha como segurar. Eu tava com duas cartas na mão, eu tava com. Na verdade, eu tava. Moleque, eu tava segurando isso aqui muito tempo. Muito tempo. Muito tempo. E aí eu Não, fiquei foi nessa ideia de jogão. tipo assim, pô, eu vou sacanear alguém, tipo, que tiver perto de. Só que eu achei que tu tava tipo assim. Eu achei que tu já tivesse com, sei lá, umas 15 cartas no baralho olhando daqui, tá ligado? Parecia que tinha muito menos. Quando tu falou 30, eu falei, caralho, 30? 30 é muita carta, mano. E aí Não, mas essa veio o teu daí tem bicho. demais. Mano, aí veio o teu bicho que copia. Eu falei, ah, meu Deus, é isso, Esse cara. bicho é muito bom. Não, e minha mão tinha umas coisas boas, tipo, que eu comprei quase agora, né? Então tinha um Baral Expertise pra tentar tirar os bichos pra você não blocar, a bota. Aí tinha o Eris, que fa faz dragão. Tinha o Nive também. Místico também, token. Esse pra token. Isso aqui reduz custo. Pedra de mana. Tinha umas lands aqui que eu só não. E tinha isso daqui, né? Isso daqui foi meu último draw. Aí eu comecei a fazer conta. Falei, porra, eu consigo fazer Nossa, um draw mano. pra 10 e aí comprar mais 10. Tava pensando, sabe? Tipo, que. Porque daí eu descartava tudo, né? Tipo, eu fazia, e aí eu descartava tudo e batia. E aí ia bater muito. Cara, mas vou te falar, foi um jogão, mano. Foi um Não, jogão. foi um jogão, foi um jogão. Foi massa. O Rodolfo, mano. Oh, Padzinho, obrigado pelos Obrigada. 42 meses, meu querido. Boa tarde. O Rodolfo, mano, ele fez o deck do Yuma rodar absurdamente nessa partida. Absurdamente. Não, e esse jogo só durou até agora porque ele precisou sair. Porque senão a gente tava ferrado já, É, eu sempre. acho que naquele turno ele provavelmente ia conseguir ter matado um, pelo menos. E ele tava É, com muita vida então. ainda, então ele não precisava ter se preocupado tanto, né?
Exato. Nossa, exato. Mas foi um jogão, mano, jogão. Não, muito divertido também. E agora a pergunta que não quer calar. Eu achei que o Nerd Luiz jogou bem rápido com o deck hoje, tendo em mente a quantidade de carta que ele tinha na mão, né? Olha o meu charazão aí, Thiagão Foguete, obrigado pela raid, irmão. Deixa eu só falar com a galera que tá chegando aí. Rapaziada que tá chegando, sejam todos muito bem-vindos. A gente tá terminando o mesão de Commander aqui, a gente tava testando os decks pré-con de Outlaw. Inclusive, essa raid tá sendo gravada pro YouTube. Galera do YouTube, mano, depois colem lá no canal do Thiago Foguete. Cara, tá, mano, crescendo cada vez mais aí, despontando como produtor de conteúdo de Pauper. Foi recentemente pra Itália jogar o maior evento de Pauper do mundo. Cara, valeuzão, tamo junto demais. E a gente tá aqui resenhando o finalzinho do jogo, né? E o Nerd Luiz ia falar agora sobre jogada, né? Então, você falou tipo de jogar rápido, né? Com o deck e tal. A gente tava conversando sobre isso antes do jogo, acho que foi até o Eric que comentou que jogou com esse deck e ele ficou meio, tipo, demorou pra poder jogar por conta do tanto de coisa e trigger que o deck ia fazendo. Uhum. E aí foi o... Eu não lembro se foi o Eric ou o Luquito, mas... E aí o que eu falei, tipo assim... Eu não achei tão complicado quanto jogar de Zafai, mas eu jogo de Izzet. Então, tipo assim, a maioria das cartas eu já sei o que elas fazem. Então, acelera a gameplay. Mas, tipo, se for pegar alguém pra poder, tipo, nunca jogou de Izzet, vai jogar com esse deck, vai fritar um pouco a mente ali, vai demorar, tipo, pra poder jogar. Mas é do estilo de jogo, né, querendo ou não. Sim. Mas é um deck divertidíssimo. Tipo, quando eu olhei a lista, eu falei, não, é isso que eu quero pra minha vida. Fiquei apaixonado pela lista, da qual eu já tinha umas 50 cartas, né? Eu podia só, sem contar os terrenos, então eu poderia só comprar o que faltava. Mas aí eu falei, não, vou pegar o deck inteiro. Mas todos os decks da coleção eu achei divertidíssimos. Tipo, esse aqui, lógico, tem meu coração, mas o deck de desertos também é fortíssimo, gostei muito. Sim, também. Eu acho que se eu tivesse que pegar mais um, eu pegaria ele, inclusive. Aham. E tu, Eric, ficou com essa mesma sensação, mano? Eu fiquei com essa sensação, porque quando eu joguei com o deck da Stella, eu joguei uma vez só. Uhum. E eu não tô acostumado a jogar de azul, eu tô começando a jogar de azul agora. Sim. Então, Izzet é uma combinação bem complicada de você tem que saber, tem várias magiquinhas, né, várias cantrips, várias magiquinhas de baixo. Então, tem que ler as cartas ali pra poder tentar fazer alguma coisa. E aí eu demorei bastante pra jogar. Eu tô muito mais acostumado a jogar com Naya, eu tenho dois decks Naya, e a Olivia eu gostei bastante dela, mas meu preferido também é o de Desertos, porque achei sensacional aquela ideia da Reanimate nas lands, sacrificar a land, jogar a land do cemitério, tem Reanimate de bicho também, que você volta bicho, tem pra caramba, nossa, o Luquito tomou duas globais e, mano, voltou das duas no turno seguinte, mano. Eu acho que o grande diferencial desse de deserto, a gente tava até falando com o Moisés sobre isso, é que, tipo assim, ele não é um deck de landfall, ele é um deck, tipo, de Reanimate, de deserto ali, de land. Então, tipo, a ideia é realmente, tipo assim, montar ele como landfall, beleza, é interessante. Mas essa de reanimar land, trazer coisa do deck, do grave, é muito mais divertido, né? E o deck, ele fica com outra cara ali do que se fosse só um landfall padrão. Porque entra naquilo, né? Tipo, é só você colocar todas as staples da cor. E tem, né? Porque é Naya e seria um deck, tipo, meio parecido com tudo que já foi feito. Mas esse de reanimar as lands aí fica muito mais divertido. Real, real. Gente, queria agradecer pelo jogo. Eu vou encerrar pro YouTube agora, né? Pedir pra galera que tá assistindo pelo YouTube não esquecer do likezinho, do comentário. O que vocês acharam dos decks, né? Vocês se surpreenderam ou não? Eu vou trazer um vídeo, vou gravar um vídeo ainda hoje à tarde pra trazer pra vocês logo minhas impressões jogando com e contra os decks, tá? Mas gostaria de saber a impressão de vocês também, que eu acho que é muito legal, né? Acho que a impressão particular de cada um também adiciona muito, né, a visão geral das pessoas sobre os decks, e até sobre decisão de compra também, né? Ajudar numa decisão, às vezes tá numa dúvida de comprar um, comprar outro. E, cara, é isso. Brigadão. Vou agradecer o Rodolfo primeiro, que já saiu. Brigadão, Rodolfo. Ele, inclusive, entrou pra poder substituir um amigo nosso que não pôde, e aí acabou tendo que sair mais cedo, né? Porque também tinha compromisso. Agradecer demais o Eric, agradecer demais o Nerd Luiz. E lembrando que, ó, vão se preparando, vão treinando aí com esses decks, porque muito em breve teremos aí o segundo pré campeonato do ano, hein, rapaziada? Muito, muito, muito em breve, tá? É isso, beleza? Brigadão. Boa. Vou encerrando aqui pro YouTube. Tamo junto. Não esquece de se inscrever,
Compartilha aí o canal com a galera, pede pra galera se inscrever também, traz mais amigos, amigas aí pra comunidade mais pistola aí desse Brasil de Magic the Gathering. Tamo junto, valeu, família, é nóis, fui!